Meus amigos, muito boa tarde. Desculpem este ligeiro atraso, mas nós andamos sempre a correr. Eu quero dar as boas-vindas a todos. Se a sala está tão composta, é porque o assunto tem interesse e é bem acolhido. E queria também dar... Meus amigos, muito boa tarde. Desculpem este ligeiro atraso, mas nós andamos sempre a correr. Eu quero dar as boas-vindas a todos. Volta. Epá, isto, as salas grandes têm este defeito, têm um eco doido. É assim. Bom, isto está a ser transmitido em streaming, também é por causa disto, de qualquer maneira, pronto. Portanto, eu dou as boas-vindas a todos que estão aqui e bem aqueles que nos estão à distância a seguir e queria dar um cumprimento especial ao professor engenheiro Eduardo Júlio da Fundistama. Eu só vou contar uma breve história disto para que percebam que o seguinte, a Ordem procura ser parceiro e consegue o ser, e a prova é disso que estamos aqui, em tudo aquilo que possa ter interesse para as empresas de engenharia e para os engenheiros. E esta era uma das oportunidades em que efetivamente assim é. A Fundistama lançou um desafio à Ordem para que a Ordem nomeasse para um júri um representante seu, que o fez, que foi o professor Fernando Branco, engenheiro, nosso distinto membro, e, portanto, nesta altura aderimos a esta bolsa que, no fundo, pretende selecionar equipas para fazer projetos. Isto era uma decisão que envolvia outra ordem, posso dizer que é a dos arquitetos, não me vou alongar porque não sei exatamente como é que estão os desenvolvimentos, mas foi o nosso entendimento desde a primeira hora aderir a isto. E porquê? Porque o engenheiro Fernando Branco, que é uma pessoa de prestígio, disse que não tinha qualquer interesse pessoal em concorrer aos projetos e, como tal, não havia qualquer incompatibilidade entre os interesses dele e os interesses dos outros. Isto significa que temos no júri um membro de prestígio, um membro isento e que não vai concorrer ele próprio aos projetos e vai estar suficientemente distanciado. A reabilitação urbana, como sabem, está a mexer, ainda ontem saiu no diário, no Jornal de Negócios, passa a publicidade, uma entrevista que eu dei, onde está espelhado exatamente aquilo que a Ordem pensa da reabilitação urbana e de tudo o que está associado. É um mercado bom, é um mercado que está a dar que fazer a muita gente, está a dar emprego, está a produzir uma atividade, mas tem um problema. E eu tenho que o dizer, que sempre o tenho dito e voltei a dizê-lo, que é o seguinte, é que as imobiliárias, no seu conjunto, ganham muito, muito, muito mais do que os engenheiros e os arquitetos e as empresas envolvidas nisto. Isto é, numa obra que vale 100 milhões, a imobiliária leva 5 milhões e eu garanto-lhes que o lucro dos engenheiros, dos arquitetos e as margens de lucro das empresas não acompanham e estão muito longe de que isso aconteça. Há uma desigualdade, eu também tenho feito umas intervenções na própria Associação dos Promotores Imobiliários, em que eu peço, por favor, que não ganhem, não olhem para não poupem na farinha, porque o pão é mau. E, portanto, quando se pretende poupar naquilo que são a intervenção da engenharia, dos engenheiros, dos arquitetos e até, por vezes, esmagando os preços das próprias empresas, obviamente que nos andamos a enganar uns aos outros. E no momento em que a reabilitação urbana está e como o mercado está, eu permito-me dizer que será ganância, muita ganância mesmo, não querer partilhar uma ínfima parte com os que ajudam a fazer a reabilitação. Quanto à legislação, também estamos conversados. A Ordem desde sempre teve uma posição inequívoca em relação à boa e à má reabilitação urbana e o que falamos aqui é de reabilitar de acordo com as regras que os engenheiros entendem, as regras que garantam, sobretudo, pernidade ao bem adquirido,
porque há muito gato por lebre no mercado, as pessoas, os incautos, não sabem o que estão a comprar, e é preciso que devia de haver uma transparência grande nisto tudo. Nós sempre defendemos que, à semelhança do que existe uma ficha médica ou um bilhete de identidade, os edifícios deviam ter a mesma coisa. Deviam ter lá uma ficha a dizer exatamente como é que o edifício foi reabilitado, o que é que tem, quem é que foi o senhor engenheiro que se responsabilizou por fazer uma estrutura resistente, adequada, ou que resolveu dispensá-lo, porque também é possível, mediante uma análise que justifique que não é necessário fazer um reforço, também é necessário. É possível, mas quem compra, para não ser enganado, e sobretudo quem compra tão caro, deverá ter acesso a essa informação. E é assim que numa sociedade atual e transparente nós vamos fazer as coisas, para não nos andarmos a enganar uns aos outros, sobretudo nesta altura em que há uma grande apetência por isto e bem para a reabilitação em detrimento da construção nova. Por ser uma atividade com grande interesse para o país, para a salvaguarda do património, para a conservação das cidades e para a manutenção das zonas históricas, que infelizmente também estão a ser despovoadas por força desses investimentos, há aqui também um problema social que está a acontecer, para além de não haver habitação para os mais jovens, mas a verdade é que isto é benéfico, as cidades lavaram a cara, mudaram de cara e estamos a manter um património que é o património histórico do edificado em Portugal. Eu não vou alongar mais e vou passar a palavra aqui ao Sr. Engenheiro Eduardo Júlio para que ele passe a fazer a apresentação e a dizer o que pretende. Eu vou pedir desculpa por ter que apanhar, vou ter que me ausentar, mas de qualquer forma queria lhe dar as boas-vindas, queria lhe agradecer a proposta de parceria que fez com a Ordem e temos estado a trabalhar nesta área em conjunto e, portanto, espero que isso seja proveitoso para os colegas todos, para as empresas, para aqueles que trabalham em engenharia, projetistas, consultores, fiscais, empresários, e que isso seja um passo significativo e um passo bem conduzido por parte de quem está a gerir este assunto, que é a Fundistão. Muito obrigado a todos. Muito obrigado. Eu, antes de fazer a apresentação, também não queria deixar de agradecer publicamente ao seu bastonário, o engenheiro Carlos Mineiro Aires, o ter apoiado o Fundo Nacional para a Reabilitação do Edificado e a Fundistamo desde a primeira hora e, mais recentemente, quando abrimos este processo de registo que hoje me traz cá para vos apresentar e prestar esclarecimentos e ouvir também contributos que eventualmente tenham a dar e que eu tenho todo o interesse em ouvir, eu pedi ao seu bastonário, dizia eu, para nos apoiar também na divulgação. E o seu bastonário respondeu-me por e-mail a dizer: estou em campanha nos Açores, mas o anúncio vai ser divulgado imediatamente e tem à sua disposição os auditórios da sede da região norte, região centro e onde estamos hoje. E, portanto, o meu muito obrigado pela sua imensa disponibilidade e rapidez. Muito obrigado. Bom, então, ouve-se bem atrás. Muito obrigado pela vossa presença. Eu vou então passar à apresentação. Eu estruturei esta comunicação em 7 pontos. Muito sucintamente gostava de explicar os objetivos do Fundo Nacional para a Reabilitação do Edificado. Depois explicar um bocadinho como é que está a ser constituído o FNRE, como é que se constituem os subfundos, irei explicar qual é a situação presente, o que é que antecipamos até 2021, depois falar finalmente numa parte mais de engenharia pura e dura, portanto como é que se vai processar do projeto à obra. E depois então o assunto que nos traz, que é a constituição das bolsas de equipas de projeto. Depois há um último ponto com os contactos, caso tenham dúvidas que não fiquem esclarecidas hoje ou que entendam colocar mais tarde ou que surjam mais tarde, podem fazê-lo por e-mail, porque eu vou deixar a apresentação, o PDF da apresentação, para consultarem mais tarde e têm ali os endereços de contacto.
Bom, os objetivos do Fundo Nacional para a Reabilitação do Edificado é oferecer acesso à habitação e agora mais recentemente também camas para estudantes do ensino superior, sobretudo nos centros onde, fruto do alojamento local e da retoma económica graças ao turismo, se faz sentir esse aspecto negativo para quem cá habita da subida do preço das rendas. O Governo, isto é um instrumento das políticas de habitação do atual Governo, o Governo tem um programa de apoio às famílias carenciadas, que é o primeiro direito, onde tem inscrito no Orçamento de Estado um pouco mais de 700 milhões de euros, mas quis também atender a esta realidade que afeta as famílias da classe média e sem recorrer ao Orçamento de Estado. Portanto, criou este mecanismo que eu já vou explicar em que é que consiste. Mas, portanto, o objetivo é oferecer habitação, colocar no mercado de arrendamento habitação e quartos para estudantes do ensino superior. Não se esgota nisto, portanto, este é o objetivo e cada subfundo, porque este é o primeiro fundo de subfundos, cada subfundo tem que ter pelo menos 51% medido em área bruta e por município esta função, portanto habitação, mas nos outros até 49% pode ter outro tipo de usos, pode ser comércio, portanto apoiar também o comércio local, restauração, etc., para promover a regeneração dos centros urbanos. A forma como está pensada a constituição do FNRE é recorrer aos imóveis devolutos do Estado e terceiro setor, isto numa primeira fase. Numa segunda fase está planeado alargar ao setor privado e até a pessoas singulares. Portanto, dizia eu, recorrer a esses imóveis que estão devolutos e que, portanto, não geram rendimento, geram despesa, regra geral, e reabilitá-los recorrendo ao Fundo de Estabilização Financeira da Segurança Social. Portanto, o Instituto de Gestão de Fundos de Capitalização da Segurança Social tem vários fundos, um deles é este, é o FEFS, e ficou disponível para usarmos neste propósito, no âmbito do FNRE, e tem uma verba nos próximos 10 anos que pode ascender a 1.400 milhões de euros. Portanto, nós não vamos deixar de fazer obra por falta de dinheiro. Acontece que o FEFS tem que ser, tudo o que é dinheiro público e privado, deve ser gasto de forma muito cuidada, neste caso com a agravante de ser o que nos vai pagar as reformas e, portanto, temos que ter ainda cautelas redobradas. O FEFS coloca como condição à participação no FNRE assegurar o estudo de viabilidade económica que nós fizermos conduzir ou apontar para um rendimento líquido anual de pelo menos 4% ao ano. E, portanto, só está disponível para financiar se o estudo que for feito para cada subfundo e que nós fazemos imóvel a imóvel, apontar para esse rendimento líquido. Este fundo, o FNRE, tem, portanto, esta condicionante face aos privados que o penaliza, que é o facto de termos de praticar rendas abaixo do mercado, 20% abaixo, em pelo menos 51% de cada subfundo, eu não referi isso há pouco, portanto, nos outros 49% podemos praticar rendas de mercado, mas tem como contrapartida uma série de vantagens e, entre elas, é o facto de ter todas as isenções, desde IMI, IMT, Imposto de Selo, no caso de habitação, até a taxa da CMVM, que os outros fundos que nós temos na Fundistam, obviamente, não estão isentos. Além disso, nós podemos recorrer também a todos os outros instrumentos que há financeiros, como o IFRU e a Casa Eficiente. Como é que funciona a constituição dos subfundos? Como estava pensado inicialmente, a constituição era flexível, nós podíamos ter imóveis de ministérios, de câmaras municipais, universidades, podiam estar localizados em Lisboa, no Algarve, no Porto, portanto não havia qualquer restrição em termos geográfico ou da posse desses imóveis. À medida que fomos contactando com os diversos potenciais participantes em espécie, portanto as entidades que detêm esses imóveis, apercebemos que havia casos particulares em que
as entidades estavam interessadas em entrar para o fundo, mas não estavam interessadas em alienar os imóveis definitivamente. Portanto, há aqui uma nuance que é preciso explicar. Do ponto de vista jurídico, a entrada do imóvel para o fundo representa uma alienação. Portanto, a entidade entrega ao fundo o imóvel e recebe como contrapartida as unidades de participação no fundo. Portanto, é como numa sociedade que se entra com dinheiro, ou também em espécie, e recebe-se ações. Bom, para ter em conta esses casos, que são vários, nós desenhámos um novo modelo de subfundos mais pequenos, em que o participante em espécie é apenas um, por exemplo, o município de Lisboa, ou a Santa Casa Misericórdia de Lisboa, ou a Universidade de Lisboa, e o participante em dinheiro é o Fundo de Estabilização Financeira da Segurança Social. Há aqui um aspecto que eu não referi, que é o FEFS está limitado a uma participação no máximo de 30%. Portanto, em cada subfundo, 70% do capital pertence aos participantes em espécie, das unidades de participação, desculpem, e 30% das unidades de participação será da Segurança Social. E, portanto, se nós tivermos esse dinheiro para reabilitar, se ele for suficiente, não há problema nenhum, ou se até for excedentário, não há problema nenhum, porque o fundo pode ter liquidez. Se não for suficiente, o fundo tem que recorrer à banca e pode recorrer, como eu referi, ao IFRU e a outros instrumentos. A nuance aqui é que quem recorre ao endividamento não é o participante em espécie. Portanto, a grande vantagem para os participantes em espécie é que podem ter o seu imóvel reabilitado sem usar fundos próprios e sem recorrer à banca. Se for necessário, o fundo irá fazê-lo, mas obviamente que isso tem impacto no estudo de viabilidade económico e, portanto, nós só aceitaremos se esse estudo conduzir à tal rendibilidade de pelo menos 4%. Como é que se processa a entrada dos imóveis? Portanto, há aqui um conjunto de passos que eu também não vos vou amassar. Começa pela sinalização por parte dos participantes em espécie ou da nossa parte, através de um decreto-lei que é o 150/2017. E a primeira coisa que fazemos é avaliar a viabilidade funcional e económica ou financeira da operação. Portanto, temos que fazer um estudo com base no valor do imóvel. Isto é feito por entidades exteriores à Fundistam, por avaliadores certificados pela CMVM. Temos que saber ter um programa preliminar para ter uma estimativa das rendas que iremos receber depois do imóvel reabilitado. Há um levantamento das rendas, dos valores de mercado praticados no país todo, desagregado por município e, em alguns casos, até por freguesia, como é o caso de Lisboa, que nos permite saber exatamente qual é o valor e, portanto, quanto é que é, grosso modo, 20% abaixo, que é o que podemos receber. E temos também uma estimativa do valor das obras. Portanto, se esta equação apontar para 4% de rendimento líquido, estamos interessados, se não apontar, não estamos. Depois há uma série de passos de confirmação do interesse, de consensualização do programa e até à decisão sobre a entrada dos imóveis no FNRE, a decisão essa tomada pelos órgãos próprios. Portanto, no caso da Câmara, o Presidente da Câmara pode dizer que está interessado, mas depois na Assembleia Municipal a decisão ser outra. Ou no caso das universidades, o Reitor dizer que sim e depois o Conselho Geral ou o Conselho de Curadores, consoante é fundação ou não, dizer o contrário. E, portanto, há aqui uma série de passos até estar constituído ou formalizada a constituição do subfundo com a entrada dos imóveis e depois através de escritura pública e a distribuição das unidades de participação. Estou a dizer isto só para ficarem com uma ideia muito geral de como é que isto se processa e também para verem, quando eu falar agora da situação presente e sobretudo da que antecipamos, perceberem que estes valores são potenciais. Portanto, nós queremos acreditar que a grande maioria, a esmagadora maioria, se vai concretizar, mas poderá sempre haver, por causa do que eu acabei de explicar, casos em que os imóveis estão sinalizados e depois acabam por não entrar. Nós, neste momento, temos 4 subfundos constituídos. Para ser mais rigoroso, temos 2 constituídos e 2 ainda dependendo da autorização da CMVM, mas não há nada que indique que essa autorização não venha, e temos 18 protocolos assinados com câmaras municipais, Santas Casas da Misericórdia, universidades e institutos,
politécnicos, outros institutos públicos, portanto já um conjunto muito alargado de entidades, todas elas públicas, como eu expliquei. Portanto, até haver transação de unidades de participação, não é expectável que isto saia do domínio público. Quando isso acontecer, julgo eu, não há nenhum impedimento, então, a fazer o tal alargamento que eu referi a entidades privadas e até a pessoas singulares. Estes subfundos, que já estão dois constituídos e os outros quase, correspondem a exatamente 55 imóveis, portanto, com cerca de 47 mil metros quadrados da área a reabilitar, que irá permitir colocar no mercado 219 fogos, 1.284 camas em residência de estudantes, 17 lojas ou serviços, isto num valor de 23 milhões de euros de ativos e quase outro tanto de obras, portanto, um investimento total de 45 milhões de euros. Até 2021, e contabilizando também estes números que eu acabei de referir, portanto, não é mais 247 imóveis, nos 247 já estão os 55 que eu referi. Antecipamos ter, portanto, 1.359 fogos, 6.500 camas, 54 lojas, portanto, num total de 250 milhões de euros em imóveis e 164 milhões de euros em obras, portanto, num total de quase 400 milhões de euros. Eu acredito que isto também tem uma dinâmica própria e, à medida que for sendo feita a obra, constituídos os fundos, arrendados as habitações e as residências, etc., também haja depois outra procura e sobretudo, havendo confiança, os privados também, acredito, depois acabem por aderir mais facilmente. Bom, terminando esta parte, só para fazer o enquadramento do que é o FNRE, como é que funciona, como é que está a ser constituído, vamos entrar agora na parte mais de projeto e, portanto, de arquitetura e de engenharia. O objetivo e a razão pela qual, devo dizer, aceitei o desafio, para quem não me conhece, eu tenho sido sempre professor universitário, portanto, eu formei-me em 90, fiz carreira na Universidade de Coimbra durante 20 e poucos anos, mudei para o técnico, para a primeira escola de engenharia do país, eu já dizia isto quando estava em Coimbra, portanto sinto-me à vontade para continuar a dizê-lo, há 8 anos, já quase há 8 anos, farei em março 8 anos. E a Secretaria de Estado da Habitação desafiou-me para vir para a Fundistam como administrador com o pelouro dos imóveis e eu, depois de pensar um bocadinho, resolvi aceitar porque tive a presunção de acreditar que seria possível definir um procedimento correto do ponto de vista, como eu chamo ali, do projeto à obra. Portanto, fazer bem, não vou referir casos anteriores em que as coisas não correram como deviam, que se gastou muito mais dinheiro do que o que se devia, que se exigiu coisas que se calhar não se devia ter exigido. E, portanto, não vale a pena ir por aí, o que interessa é olhar para a frente e eu acredito que é possível fazer de forma correta. E então, o modelo que desenhámos, e usando agora o facto de ser engenheiro de estruturas, defini ali, para ilustrar, 5 pilares. Portanto, ele assenta nestes 5 pilares. O primeiro pilar são as equipas de projeto. Para haver boa obra, tem que haver bom projeto. Para haver bom projeto, temos que ter equipas competentes, qualificadas, com formação adequada, com experiência na área da reabilitação, porque é disso que nós estamos a falar. E, portanto, a primeira questão é a competência das equipas de projeto. E, para isso, nós vamos constituir, e é esse processo de registro que está aberto neste momento, e é isso que eu hoje estou aqui a falar, bolsas para equipas de projeto. Depois, quando se trata de construção existente, de reabilitação, não de construção nova, há uma grande diferença, que é a pré-existência. E, portanto, para fazer um bom projeto, é preciso ter uma boa caracterização da construção existente. Essa caracterização é absolutamente fundamental. Uma radiografia, uma fotografia, como queiram chamar, rigorosa, precisa da pré-existência. Esta bolsa destas equipas que vão fazer este trabalho já existia quando eu assumi funções. Eram colegas da academia, portanto, de várias universidades, politécnicos do LANEC. Nós, à medida que formos precisando, iremos alargá-la e vamos alargá-la também a empresas privadas.
Não vale a pena perguntar quando, porque eu não vou comprometer-me com datas. Portanto, o que eu vos posso dizer é que eu estou empenhadíssimo em criar e em pôr em prática todas estas ferramentas e vou trabalhando por prioridades. Agora, a prioridade é a constituição da Bolsa das Equipas de Projeto. A outra questão essencial para nós é a revisão de projeto. Grande parte dos erros com que somos confrontados em obras, quando nos pedem consultoria, estou a falar agora quando estava na universidade, muitas vezes são erros que poderiam ter sido evitados se tivesse havido, além de bom projeto, uma cuidada revisão de projeto. E, portanto, nós vamos constituir também bolsas de equipas de revisão de projeto. Aliás, vamos convidar as equipas que ficarem nas bolsas de equipas de projeto, vamos perguntar se estão interessadas também em integrar a bolsa de revisão de projeto e vamos, obviamente, também abrir a outras equipas que, não tendo ficado na bolsa de equipas de projeto, estejam interessadas na revisão de projeto. Mas queremos que a revisão de projeto se processe em paralelo com o desenvolvimento do projeto, ou seja, não é a equipa de projeto desenvolver o projeto, está feito e passa para a revisão de projeto. Que aí, havendo falhas, já é um bocado tarde, não é? É estar a perder tempo. E, portanto, a ideia é a revisão de projeto funcionar desde a fase de concessão. E queremos também corresponsabilizar, na devida medida, na devida proporção, as equipas de revisão de projeto. Depois, passando para a obra, é essencial haver uma boa fiscalização. Aqui não vamos constituir equipas, vamos mesmo constituir uma bolsa de empresas de fiscalização, iremos abrir essa call, e depois com as empresas de fiscalização e com as equipas de projeto, vamos definir pré-requisitos para contratar, para lançar o concurso para as empresas de reabilitação. Portanto, não vai haver uma bolsa de empresas, vai caso a caso. Eu, quando digo caso a caso, não quer dizer que seja imóvel a imóvel, porque nós temos imóveis de dimensões muito distintas. Em alguns casos será um imóvel, noutros casos será um conjunto de imóveis. E, portanto, com a empresa de fiscalização e com a equipa de projeto, vamos definir pré-requisitos para ter a certeza que quem vai a jogo são empresas que têm uma solidez financeira, que tem quadros técnicos e não tudo subcontratado, e, portanto, que nos dão confiança de que pegam na obra, desenvolvem-na bem, não fica a obra parada a meio porque a empresa faliu ou qualquer outro problema que queremos de todo evitar. E a partir do momento que as empresas estão pré-qualificadas, empresas de construção, então aí lança-se o concurso e contrata-se com processo habitual em função do preço e do prazo. Já agora, fazendo um parênteses, já que falei de preço e prazo, no caso das equipas de projeto, nós não vamos pôr as equipas a competir em função dos honorários. Portanto, os honorários vão ser definidos, temos já uma fórmula que ainda precisa de ser afinada, que é baseada naquela tabela do IMOP, na devida percentagem que é praticada no mercado. Portanto, não vamos pagar principescamente, também não vamos pagar mal, vamos procurar pagar o que é justo. E vamos ter também um coeficiente que vai penalizar ou bonificar em função do resultado. Isto porquê? Porque, como eu vos referi, o valor da obra é fundamental, portanto, ele vai impactar diretamente na rendibilidade do fundo. E, portanto, nós temos que assegurar à Segurança Social que temos 4%. Se a obra ficar mais cara do que aquilo que tínhamos previsto, não vamos ter esse rendimento de 4%. Portanto, as equipas de projeto vão ficar amarradas ao cumprimento desse valor. Claro que também vamos ter mecanismos para premiar, portanto, se atingirem ou superarem esse objetivo. Temos de ter também mecanismos para impedir uma tendência que seria optar por materiais de mais fraca qualidade, que também não é isso que nós pretendemos. Portanto, nós o que queremos, eu resumi isto num princípio, que é o princípio da mínima intervenção e do máximo desempenho. O que nós queremos é que o dinheiro dos contribuintes, neste caso, numa segunda fase também dos privados, seja bem gasto gerando valor, gerando mais valia. Ou seja, se um edifício não tem os requisitos de conforto térmico, acústico, etc., que hoje são exigidos, nós queremos corrigir isso. Isto não é o mesmo que dizer, por exemplo, que queremos que sejam todos classe A+, porque a classe A+, não faz sentido, a não ser para aquelas famílias que têm
durante o inverno a casa permanentemente aquecida e no verão permanentemente arrefecida. Portanto, para saber o que é que faz sentido, o que é adequado, não vamos ser nós, que não temos competência para o fazer. O que nós fizemos foi convidar um conjunto de especialistas em diferentes áreas e estamos a elaborar um manual, aquilo que eu chamei um guidebook, ou se quiserem um guia Feneré, onde vão estar indicações que a Fundistamo, enquanto dono de obra, pretende que os projetistas sigam. Portanto, dei o exemplo da térmica, no caso da sísmica, que estou a ver ali o Mário Lopes. Não queremos que os projetistas mais conservadores agarrem no regulamento para a construção nova e reforcem de forma muito intrusiva os imóveis, de forma a cumprir as exigências para a construção nova. Também não queremos que outros peguem no regime de exceção da reabilitação urbana e digam, eu não vou mexer na estrutura, não preciso fazer nada. Não, o que nós queremos é que façam aquilo que é adequado, de acordo com o estado da técnica. A Sociedade Portuguesa de Engenharia Sísmica tem muito trabalho sobre isso. Quem está a coordenar essa equipa da segurança estrutural, incluindo a sísmica, é o professor João Azevedo, o técnico, que é o atual presidente da SPES, e o que nós queremos é que seja avaliada a vulnerabilidade sísmica do edifício e confrontado, em termos de percentagem, com o que seria exigido a uma construção nova. Se tiver uma resistência de pelo menos 70%, pode não ser exatamente este o valor, não será preciso reforçar. Se estiver abaixo disso, é preciso reforçar até atingir o limiar adequado. Isto vai ser feito vai ser feito para uma série de tópicos. Portanto, nós temos neste guia uma indicação da caracterização do existente, que é o professor Aníbal Costa que está a coordenar, a parte que acabei de referir da segurança estrutural e sísmica, segurança contra incêndio, que é o engenheiro Lessa Coelho, do LNEC, uma autoridade nesta matéria. Isto é uma matéria muito sensível, porque a regulamentação diz uma coisa e o estado da técnica diz outra. Portanto, este guia pretende dar indicações ao projetista do que é adequado e como é que há de conciliar isso com a regulamentação em vigor, com os regimes de exceção, etc. A parte também do conforto térmico e eficiência energética, a ventilação e a qualidade do ar interior, conforto acústico, conforto visual. Eu sei que este termo criou aí alguma confusão, eu mais para a frente posso explicar. A parte das instalações, a parte das acessibilidades e até a parte da arquitetura e do património. Pronto, nós, como sabem, o Estado não pode alienar monumentos nacionais, E o entrar para o fundo é juridicamente uma alienação, portanto nós não prevemos ter monumentos nacionais para reabilitar, mas há outro tipo de edifícios classificados que podem de facto integrar o FUNARRÉ. E para mim, mais importante ainda, pode haver edifícios que tendo elementos ou no seu todo que sejam património e que não estejam classificados, para mim ainda estão mais em risco do que os que estão classificados. E nem por isso merecem não ser tratados com o devido cuidado. E, portanto, também temos aqui o professor José Guiar, da Faculdade de Arquitetura aqui da Universidade de Lisboa, que está a coordenar este grupo. Portanto, a dar indicações claras também aos projetistas, chamar a atenção para estas situações que terão de ser salvaguardadas. Depois há a questão da sustentabilidade, também a questão dos RCDs, que tem de ser devidamente acautelada. E, por último, está ali o BIM, o Building Information Modeling. Não fiquem assustados, porque nós nem vamos exigir que seja tudo feito em BIM, nem vamos impedir. Eu, pessoalmente, ignorância minha, falha minha, não tenho opinião sobre se o BIM, no contexto da reabilitação, se traduzirá numa vantagem ou não. E a minha dúvida tem a ver precisamente com a caracterização do existente. Obriga a um esforço em tempo e em dinheiro de caracterização rigorosa do que existe, senão não faria sentido. E também não sei o estado em que estão os ateliês de arquitetura, os gabinetes de projeto, etc. Portanto, a nossa ideia em relação ao BIM, eu não quis excluir, porque sendo o futuro era estúpido estar a fazê-lo. Também não quero obrigar, porque não sei, isso podia ser uma decisão errada. E, portanto, em relação ao BIM, tal como em relação à sustentabilidade, nós tencionamos ter casos de estudo. Portanto, vamos identificar um, dois edifícios, no caso do BIM, em que vamos obrigar
a fazer uma abordagem full BIM, portanto, do projeto à obra, para tirar as devidas ilações. Podemos chegar à conclusão que é fantástico, temos que usar isto em tudo, ou só uns determinados módulos, ou até dizer que ainda é cedo para isso. Bom, dizia eu que a elaboração do guidebook é algo que não se faz da noite para o dia, e nós vamos ter muito em breve os primeiros projetos para adjudicar, e eu queria ter alguma coisa para dar aos projetistas. Portanto, como toda a gente é muito ocupada e estas coisas demoram muito tempo, eu passei uma rasteira, entre aspas, aos meus colegas. Comecei por convidá-los para um seminário que houve no LANEC em setembro do ano passado. Aí tiveram que preparar uma apresentação. Depois, tirando partido do facto de ser o diretor da Construção Magazine, cargo que desempenho pro bono, e a Fundistam não pagou nada à Construção Magazine. A Construção Magazine vive da publicidade. Das empresas que fazem publicidade na revista. Fiz um número inteiramente dedicado ao FNRE, portanto não tem estes 12 tópicos, há aqui dois que não foi a tempo, os convites foram feitos mais tarde, mas tem já alguma indicação que pode ser de alguma forma útil aos projetistas. O guidebook espero conseguir disponibilizá-lo dentro de poucos meses, mas estamos sempre a falar de meses. Acho que não me esqueci de referir nada. De qualquer maneira, depois vou para ali também, porque quero esclarecer as dúvidas que tenham, eventualmente, e também ouvir sugestões. Vamos passar então agora à parte que nos traz hoje, que é a constituição das bolsas das equipas de projeto. Eu devo dizer que na empresa temos reuniões, discussões, e por vezes as pessoas falam, isso são 500 equipas, são 5 equipas. E eu de repente disse, mas afinal vão ser muitas, vão ser poucas. Pronto, e daí que resolvi antecipar o processo de constituição da Bolsa de Equipas de Projeto, pedindo ou abrindo esta fase de registro. Pronto, a ideia é termos uma ideia desde já muito clara sobre o potencial de equipas que estaremos a falar. E, portanto, a fase que está aberta e que termina na sexta às 5 horas é uma fase de registro. O registro faz-se em poucos segundos, já vamos ver a seguir. O que vai acontecer a seguir é para as equipas que estejam registadas, nós vamos convidar a instruir a candidatura. Portanto, vamos enviar o regulamento, que está praticamente fechado, mas ainda estou aberto a ouvir comentários e, portanto, ainda se pode ajustar alguma coisa, e essa fase, em princípio, terá 10 dias úteis, portanto, estamos a falar de 3 semanas, e que será basicamente preparar uns portfólios por cada uma das áreas que vamos ver a seguir que interessa cobrir. A partir do momento que estejam constituídas as bolsas, à medida que vamos tendo imóveis ou conjunto de imóveis, eles vão corresponder a uma dessas bolsas. As equipas que estão inscritas nessa bolsa são convidadas a participar nesse processo, que não será o que eu tinha equacionado inicialmente, que era um sorteio. Portanto, a minha lógica era, a partir do momento que todas as equipas, que um conjunto de equipas está numa dada bolsa, são todas competentes para fazer aquele tipo de projeto. E, portanto, vamos sortear. Pronto, isso causou algumas críticas. O bastonário referiu que a Ordem dos Engenheiros participou desde a primeira hora neste processo, na ré. A DGPC, que é outra das entidades que convidámos, também. O LANEC também. A Ordem dos Arquitetos levantou uma questão e que não deixa de ter alguma razão, que se prendia, há uma outra que eu vou falar mais à frente, mas esta vem a propósito, que se prendia com o facto de estarmos a pensar sortear os projetos de entre as equipas que estão na Bolsa. Portanto, a razão eram duas, basicamente. Era uma questão de transparência e não haver sombra de dúvida que não há favorecimento nenhum de empresas, etc. Portanto, se é sorteado, com a presença dos interessados, nós ainda por cima temos um imóvel já para a Santa Casa de Lisboa, até podemos pedir as tómbolas emprestadas do Euromilhões, e, portanto, seria um processo perfeitamente transparente. Mas a crítica da Ordem, à qual eu sou sensível, é isso não garante que o projeto é o melhor possível.
Pronto, claro que garantir que o projeto é o melhor possível também é algo utópico, mas eu percebo a ideia e então a proposta da Ordem era fazer um concurso de ideias. Um concurso de ideias de arquitetura só eu não estou de acordo, porque tratando-se de reabilitação do existente, a participação da engenharia de estruturas e das outras especialidades é fundamental, portanto tem que ser uma ideia de abordagem, de concepção, e isso tem que ser feito em estreita articulação com as restantes especialidades, portanto ser um concurso de ideias de projeto, eu já posso aceitar isso, mas isto que aparentemente conduziria à melhor solução, na prática, das conversas que eu vou tendo com projetistas, chega à conclusão que vai ter o efeito contrário. Porquê? Porque imaginem que são muitas equipas na Bolsa. Se nós formos fazer um concurso para todas essas, forem 20, 30, as empresas, as equipas, os técnicos que estão neste momento mais ocupados, não vou dizer que são os melhores, mas os mais solicitados, não vão estar interessados em participar. E, portanto, eu neste momento estou a pensar chegar a uma solução de meio termo, no meio está a virtude, que é talvez proceder a um sorteio para uma shortlist, pode ser de 3, e esses 3, então, ou 3, ou pode ser 6, mas tem que ser um número reduzido, esses é que irão, então, participar nesse concurso de ideias, portanto, proposta de concepção, proposta de abordagem, e haverá um júri, obviamente, para decidir quem é que apresentou a melhor proposta, e então será adjudicado a essa equipa. Mas teremos oportunidade, depois, a seguir, de conversar sobre isso, se assim entenderem. Portanto, falando do registro, como eu disse, está aberto até às 17 horas do dia 25. É feito de forma extremamente simples, como está no anúncio, só tem que enviar um e-mail para bolsa.projetistas@fundistam.pt. Eu aqui peço desculpa, eu ainda escrevo de acordo com o antigo acordo, ainda escrevo bem, não é? E portanto, escrevo projetistas com C, cuidado. Não mandem para o endereço sem ser, porque não vai lá parar. Pronto, tem só de pôr registro de equipas de projeto e depois eu preciso do nome, o número de cartão de cidadão. Pronto, e isto é um registro da equipa. Tem dado, nas outras sessões onde eu estive, sempre grande confusão, é se tem que ser o coordenador de projeto. Pronto, de facto o nome é infeliz, porque é o que ali está, não tem que ser o coordenador de projeto, é o representante da equipa no processo de registro. O que é que eu quero dizer com isto? A seguir, aquela pessoa vai receber um e-mail para dizer, olha, caso esteja interessado em concluir a candidatura, portanto, para instruir a candidatura, está aqui o regulamento, está aqui estas regras, deve fazê-lo de acordo com estes documentos até este prazo. Aí é que vai indicar a equipa toda. Portanto, aqui é uma pessoa que representa essa equipa que faz o registro. A seguir, na fase de instrução, é que indica a equipa completa e pode dizer, olha, o coordenador da equipa é fulano A ou B. Portanto, é o arquiteto A ou o engenheiro B. Eu também não obrigo a que seja um arquiteto. As equipas são inteiramente livres de decidir quem é o coordenador. De facto, mesmo neste processo de instrução da candidatura, acaba por ser um pouco irrelevante quem é o coordenador, porque depois o que interessa vai ser projeto a projeto. Quando depois adjudicarmos a essa equipa um projeto, aí é que é importante saber quem é o coordenador e quem são os outros técnicos que integram essa equipa para esse projeto. E num projeto seguinte até pode ser outro. Portanto, é frequente equipas ser o arquiteto o coordenador e depois tem um outro projeto para não ter tempo para estar a coordenar e indica o engenheiro. Portanto, há casos desses. Mas aqui, como eu digo, para o registro basta ser uma pessoa e depois no processo seguinte pode passar para outra. Portanto, isto é basicamente o que eu tenho aqui a chamar a atenção. Depois, se voltarem a olhar para a apresentação, está isso bem explicado. Bom, também já referi isto. Portanto, só as equipas que estiverem registadas é que vão receber o convite para instruírem a candidatura. Podem perguntar, então, mas quem não entra nesta primeira leva está completamente fora do FUNARE. Não, não está, porque o processo vai estar aberto em permanência. Ou seja, depois do júri reunir e desagregar o conjunto das equipas pelas diferentes bolsas,
o processo está novamente aberto e podem concorrer quer novas equipas, quer equipas que tenham, não tenham ficado classificadas ou integradas nas bolsas que pretendiam. O que não vai ser, não vamos é reunir o júri logo na semana seguinte. Portanto, isto o que planeamos fazer é de 6 em 6 meses reunir novamente todas as candidaturas, haver um júri, que pode ser o anterior ou pode ser outro, a avaliar e fazer este exercício de distribuição das equipas pelas diferentes bolsas. Bom, então, o que é que são as equipas de projeto que nós queremos? É uma equipa de técnicos. Esses técnicos devem ser o arquiteto, engenheiros civis, engenheiros eletrotécnicos, mecânicos, arqueólogos e conservadores restauradores. Bom, a questão é a seguinte, quantas pessoas é que tem que ter a equipa? Nós não estamos a montar isto nem para grandes gabinetes de projeto, nem para pequenos gabinetes de projeto. Está para todos. Portanto, pode ser uma equipa pequena ou pode ser uma equipa bastante grande. Nós não fazemos qualquer exigência a esse nível, a exigência é só em termos de competência. Competência com base no track record, não é? Na experiência de projeto de reabilitação anterior. Eu sabia que me estava a esquecer de qualquer coisa. Outra confusão que tem sido, que eu vejo que existe, é a questão das empresas. Reparem que eu tenho estado sempre a falar de equipas de técnicos, não falei de empresas. Isto são só pessoas, técnicos, constituídos como equipa. Neste momento é só a instrução, quando for o processo de instrução da candidatura, também não preciso de empresas. Eu só vou precisar, depois de saber qual é a empresa ou o consórcio de empresas, quando for adjudicado um projeto. Aí sim é que têm que indicar isso. E, portanto, os prazos que neste momento estão a decorrer dá perfeitamente para constituírem as equipas. Por exemplo, ontem no Porto dizia-me que se houver uma situação em que a empresa fechou e agora tem que abrir nova empresa, etc., isso não é impeditivo. Portanto, se as pessoas concorrerem, são os técnicos que estão a concorrer, são eles que são pré-qualificados e depois, quando ganharem um projeto, aí sim é que terão que ter essa solução resolvida. Bom, portanto, as áreas que nos interessa que as equipas têm competência é a arquitetura, as estruturas, a geotecnia, a segurança contra incêndio, conforto térmico, acústico, as instalações, redes e instalações, e depois entra aqui a conservação e restauro e a arqueologia. A pergunta que me têm feito é se isso é essencial. Não é. Portanto, a conservação e restauro e a arqueologia não é obrigatório terem esses técnicos na equipa. O que é que isso implica? Em termos de pré-qualificação dos técnicos e desagregação nas bolsas, nada. Quando houver um projeto em que isso não é exigido, essa equipa está a jogo como as outras. Se for um projeto em que isso é exigido, essa equipa não vai participar nesse concurso. Portanto, isso é uma opção que cada equipa tem que tomar. Bom, relativamente à participação de cada técnico, nós tínhamos pensado inicialmente um técnico, uma equipa, mas depois, pronto, houve várias sugestões no sentido de, sei lá, desde engenheiros que diziam eu trabalho com vários arquitetos, agora ter que escolher um é complicado, ou o contrário, um arquiteto diz eu trabalho com vários engenheiros, agora tenho que escolher um é complicado. Pronto, e nós entendemos então que, quer para a arquitetura, quer para as estruturas, cada técnico poderá integrar duas equipas. Já as outras áreas todas que eu referi, segurança contra incêndio, a térmica, a acústica, etc., como o volume de trabalho por projeto não tem paralelo com o das estruturas e menos ainda com a arquitetura, entendemos que podem integrar quatro equipas. Depois, ao ser adjudicado um projeto, eu já referi isto, mas não se perde em repetir, aí é que vão ter que indicar quem é o coordenador da equipa. Eu pus ali uma senhora, porque hoje em dia temos que ter cuidado também com a igualdade de género. E esta equipa toda que foi indicada, reparem, se for uma equipa muito grande para cobrir com especialistas para todas essas especialidades, a equipa para aquele projeto tem que ser um subconjunto. Quer dizer, pode ser a equipa toda ou um subconjunto daquela equipa. Não podem ir buscar um técnico que não tenha sido pré-qualificado.
Eu até dou aqui um exemplo também, novamente, na parte das estruturas. Portanto, se tiverem um especialista em intervenção em edifícios pombalinos, por exemplo, se neste caso estamos a falar na reabilitação de uma estrutura de tom armado, faz pouco sentido ter esse especialista na equipa. Portanto, ele está na equipa grande, mas na equipa daquele projeto não integra. Ou o conservador-restaurador, quer dizer, se não há ali nada com valor patrimonial, também não fará sentido estar lá, e assim sucessivamente. Acabei já por referir isto, estava com medo de me esquecer, mas tinha aqui um slide sobre isto. Portanto, só na fase de adjudicação de projeto é que precisamos de ter formalmente uma empresa ou um consórcio de empresas. E agora falando das bolsas, portanto, eu falei daquelas diferentes áreas, mas estas áreas vão estar desagregadas em função, por um lado, da nossa missão, que é colocar no mercado de arrendamento habitação e residências de estudantes. Pronto, e a abordagem é diferente para algumas das especialidades, e em função do tipo de estruturas, precisamente para a parte da estabilidade. Portanto, aí interessa-nos saber se têm competência em reabilitação de estruturas de tom armado, ou se têm competência em reabilitação de construções antigas. Aqui achamos que não valia a pena estar a complicar e estar a desagregar mais em pombalinos, gaioleiros, estruturas mistas, alvenaria betão, etc. Portanto, estamos a dividir betão armado, porque aí a maior parte das pessoas que trabalham em reabilitação têm competência. Já nos de alvenaria já haverá menos pessoas com essas competências. Bom, e portanto, aquelas áreas que ali estão indicadas, que eu já referi, não me vou estar aqui a repetir para não vos maçar, e vão ter acesso ao PDF, são desagregadas em função do uso, portanto, se é habitação ou se é residência de estudantes, porque a parte destas áreas é bastante diferente num caso ou no outro, e a parte das estruturas, como eu disse, em construções antigas e construções de betão armado. Ou seja, se virem isto numa lógica tridimensional, tem uma direção que é o uso, tem a outra que é o tipo de estrutura, e portanto a interseção destas duas linhas dá as quatro bolsas, que é, portanto, bolsas de equipas com competência para desenvolver projeto de reabilitação de construções antigas para habitação ou de construções antigas para residência de estudantes, e a mesma coisa no caso das estruturas de tom armado, portanto, estruturas de tom armado para habitação ou para residência de estudantes. Portanto, estas são as quatro bolsas. Na direção perpendicular tem um nível que tem a ver com a competência, se é corrente ou alta. Porque o que o júri vai avaliar, reparem que isto não é um concurso, esta pré-qualificação não é um concurso em que estejamos a avaliar as equipas em mérito relativo, não estamos a dizer que a equipa A é melhor que a equipa B e pior que a equipa C, estamos a avaliar em mérito absoluto e apenas em termos de competência com base no projeto anterior que apresentem. E, portanto, se a competência for baixa, não são inscritos nessa bolsa. Se for corrente, são inscritos. Se for alta, obviamente também são inscritos. Depois vai depender do projeto em questão. Se forem projetos de complexidade corrente, todos os que estão na bolsa estão em jogo. Se forem projetos de alta complexidade, que eu não sei ainda antecipar quantos teremos, se teremos algum ou não, se serão muitos, aí estarão só as equipas que têm essa classificação de alta competência. Um aspecto importante, as equipas devem cobrir todas aquelas áreas desagregadas que eu referi, mas não têm necessariamente que se pré-qualificar para as quatro bolsas. Podem concorrer, por exemplo, só reabilitação de estruturas de tom armado para habitação. Portanto, não há restrições a esse nível. Depois, para cada área, para cada uma daquelas áreas, por exemplo, conforto térmico, podem indicar um ou mais técnicos, e também é possível ao contrário, um dado técnico estar a cobrir mais do que uma área. Eu tentei pôr aqui, bem, já mostro, está mais à frente, tentei pôr aqui um exemplo com três tipos de equipas, já lá vamos. Já agora, já que falei de como é que será feita a avaliação da competência dos técnicos, nós vamos pedir que, para cada uma daquelas áreas, seja apresentado, portanto, um portfólio, portanto, o técnico, por exemplo, reabilitação de estruturas de tom armado, a fazer um portfólio
com os 5 projetos que considera mais representativos. Não é entregar os projetos, não. É sintetizar em 2 páginas tudo o que é relevante sobre isso. Identificar a obra, identificar o que é que fez no contexto dessa obra e explicar, portanto, tentar fundamentar, tendo em conta uma série de critérios, a dimensão da obra, a complexidade, os constrangimentos iniciais, etc., se aquela obra foi de baixa, média ou alta complexidade. Pronto, e o júri vai depois avaliar isso. Nós pedimos à pessoa, como eu disse, para se autoavaliar, ou autoavaliar em cada um desses 5 projetos. Se o júri tiver dúvidas, pode suscitar, pode pedir mais elementos, no limite até o projeto, pode até pedir uma reunião com o técnico em questão. Pronto, em função da avaliação do júri, vai haver uma classificação de cada um dos técnicos e o conjunto dos técnicos é que dá a classificação da equipa. Esse formato para os portfólios, portanto, nós queremos que sejam coisas muito simples, quer simples de preparar, portanto, para as equipas que estão a concorrer, para os técnicos que estão a concorrer, quer simples de avaliar, porque o júri também está a participar nisto pro bono, e são pessoas que têm a sua vida, e portanto também não podemos estar a ocupá-los demasiadamente com isto. Portanto, é um limite de 6 imagens e 6 mil caracteres, eu calculo que isto, dependendo do formato que usem, de cerca de 2 a 4, e... Já referi isto, portanto, vamos pedir que as pessoas expliquem o que é que fizeram, não é? E quais foram os constrangimentos iniciais, as soluções inovadoras, portanto, uma série de aspectos que sirva para fundamentar a classificação que estão a dar a essa obra. Pronto, agora, há aqui um outro aspecto muito importante. Falámos daqueles técnicos todos, arquitetos, engenheiros civis, de estruturas, geotecnia, de parte de conforto térmico, acústica, etc. Todos eles vão ser pré-qualificados. A única coisa que não está garantida ainda é os arquitetos. E porquê? Porque para nós, para mim, os arquitetos, tal como todos os outros, deveriam ser pré-qualificados. Ninguém nasce arquiteto, acho eu. Precisa, pode ter vocação para isso, como para médico ou para advogado, mas depois precisa de formação e depois precisa de experiência. No entanto, nós estamos a fazer um esforço muito grande de ter o apoio, porque acho que isto é uma iniciativa virtuosa e queremos fazer isto bem do ponto de vista ético, não dar equipas de projeto, empresas de projeto, de forma pouco clara, não, vai ser com base nestas bolsas. Do ponto de vista técnico, queremos os melhores procedimentos, as melhores práticas de reabilitação e tudo isto está a ser montado para garantir a qualidade de todos os envolvidos e ainda temos o guidebook, etc. E, portanto, não conseguimos perceber como é que as entidades que nós pedimos apoio não disseram logo que sim. Pronto, de facto, a Ordem dos Arquitetos colocou aquela questão do sorteio que eu já referi e que demos razão à Ordem e que estamos agora a tentar arranjar um modelo que satisfaça todos. Na parte da pré-qualificação, a Ordem também disse que esse era um aspecto que para eles era essencial para apoiar ou não. E, portanto, a atual direção da Ordem dos Arquitetos entende que um arquiteto recém-inscrito na Ordem está tão habilitado para fazer projeto de reabilitação como um prémio Pritzker ou um arquiteto com inúmeros projetos já realizados e vários prémios, etc. Pronto, é a posição da Ordem que nós temos que respeitar. Eu, pessoalmente, não concordo, como acabei de frisar, mas estava disponível para excluir o arquiteto da pré-qualificação na condição dele integrar a equipa. Portanto, ele tem que estar amarrado às estruturas e às outras especialidades. Porquê? Porque eu quero acreditar que desta forma, embora conceptualmente para mim não seja o melhor modelo, por outro lado, o mercado encarregar-se-ia de formar boas equipas. Porquê? Porque um arquiteto muito novinho, não é propriamente especialista em reabilitação, também terá dificuldade em arranjar uma boa equipa para se integrar. E, portanto, na prática o problema não se colocava.
Isto ainda está em negociação, portanto eu não vos sei dizer no momento presente como é que vamos ficar em relação a isto, até porque se cedêssemos a tudo aquilo que a Ordem nos está a exigir, eu tenho sérias dúvidas, ou melhor, tenho quase a certeza que a Ordem dos Engenheiros e provavelmente as outras instituições também envolvidas diriam não, aquilo que nos colocou em cima da mesa e que nós aceitámos participar nesse pressuposto, neste momento está completamente alterado e, portanto, podemos arranjar aqui um grande problema. Eu vou tentar resolver isto da melhor forma, neste momento não sei o que é que vai acontecer, mas se os arquitetos estiverem excluídos da pré-qualificação, não vão estar de certeza excluídos de integrar uma equipa. Portanto, isso eu posso-vos prometer. Se isso acontecer, eu já não serei administrador da Fundistam. Portanto, também essa é outra possibilidade. Bom, mas dizia eu, portanto, eu já referi aquilo. Então, exemplificando, para ver se fica mais claro as possibilidades de constituição de equipas. Nós podemos ter uma equipa que tem um técnico para cada uma daquelas áreas, chamemos-lhe assim, portanto, reabilitação de estruturas de tom armado, reabilitação de estruturas de construções antigas, geotecnia, portanto, as três de cima, e depois reparem, as outras seis estão repetidas, porque elas são analisadas para o uso habitação e para o uso residência de estudantes. Também não estamos à espera, nem vamos ser tão redutores, de que as pessoas tenham um currículo projeto para residência de estudantes. Não, isto é entendido em sentido mais lato, portanto, entendido em projeto de residência de estudantes e similares, ou seja, lares de terceira idade, hotéis, portanto, tudo o que seja semelhante em termos de abordagem será também considerado. E depois aqui em baixo, a conservação e restauro e a arqueologia para aqueles casos em que isso se venha a revelar necessário. E, portanto, neste caso, se tiverem um técnico para cada uma daquelas áreas desagregadas, portanto, teriam um especialista em conforto térmico para a habitação e um em conforto térmico para residências, não estou a dizer que é necessário, mas pronto, era uma hipótese, teriam 17 técnicos, o arquiteto e 17 técnicos. Mas podem ter uma equipa ainda maior, portanto, ter mais do que um técnico para cada área, portanto, neste caso até teriam dois arquitetos, 20 engenheiros, etc. Ou, agora caí aqui no oposto, se calhar exagerei, podem ter uma equipa muito pequenina, em que a mesma pessoa cobre várias valências. Pronto, como disse no início, nós não estamos a montar isto nem para grandes estruturas, nem para pequenas estruturas. A única exigência é a competência dos técnicos. E, portanto, desde que isso seja salvaguardado, as equipas serão inscritas nas bolsas que eu referi. Isto é já um Excel para dar apoio ao júri. Portanto, tem ali precisamente aquelas 17 áreas desagregadas. E aquilo que o júri vai fazer é analisar os portfólios. Portfólios esses que, se calhar, até vamos pedir para as pessoas preencherem, ou cada equipa preencher já o Excel e depois o júri tem trabalho simplificado e até só tem que verificar. O que se faz é, por exemplo, construções de tom armado vai influenciar estas duas bolsas, não é? Reabilitação de estruturas de tom armado. Vai entrar ali naqueles dois quadradinhos. Se for construções antigas, já são estas duas bolsas do lado de cá. Portanto, aquelas na vertical de tom armado, aqui construções antigas. Por aqui é a parte da geotecnia, que essa é relevante para todos os casos. E depois temos ali aquele conjunto de seis, em que aí já fazemos a média e não consideramos só o valor desagregado de cada uma. Consideramos a média, pronto, aqui para o uso habitação, aqui para o uso residências. Pronto, e isto depois conduz a uma classificação, se for inferior a 4, ou 4,5 já não me lembro, é uma competência baixa, não fica inscrito na bolsa. Se estiver entre 4 ou 4,5 e 7,5, salvo erro, é corrente. Portanto, apareceria aqui um C. Se for superior a isso, é competência alta. Pronto, o júri, obviamente, vai fundamentar a sua decisão. Nós, eu não referi, mas a Fundistamo não está obrigada ao CCP, ao Código da Contratação Pública. Podem ficar admirados. Eu, na altura, quando fui para lá também, e por isso é que pedimos um parecer jurídico, e temos um parecer, e temos também informação dos juristas do Ministério e da Presidência do Conselho de Ministros, o que acontece é que
Fundistamo não tem financiamento através do Orçamento de Estado. Está no mercado de acordo com a concorrência, portanto há outros fundos e nós estamos em concorrência com esses fundos. Podem dizer, ah, mas tem aquelas isenções todas. Pois, temos estas isenções por causa das rendas acessíveis. Portanto, os outros, se praticarem, também terão isso. E, portanto, como não se cumprem alguns requisitos que obriga a seguir o Código de Contratação Pública, nós estamos isentos. Isso não quer dizer que, não, que vamos fazer uma coisa totalmente à margem. Não. Nós vamos seguir os princípios de transparência, portanto, todos aqueles princípios virtuosos que estão no CCP. Nós o que vamos fugir é depois àquelas obrigações de prazos, etc., e de processos infindáveis que depois comprometem o bom desenrolar das obras. Portanto, é isso nós não vamos cumprir. Mas dizia eu, e já não me lembro porque é que estava a referir isto, dizia eu que depois do júri informar os concorrentes qual foi o resultado, em que bolsas ficou inscrito e de que forma, claro que aqueles que não estiverem satisfeitos, vai haver um período contraditório. Não é? Portanto, pode não respeitar os prazos do CCP, mas obviamente que esse período existe. As pessoas podem reclamar, pode ter havido um erro do júri. O júri vai reanalisar, vai considerar portanto, as alegações contrárias e depois toma a decisão final. Se por acaso alguma equipa que tinha a pretensão de ficar inscrita, por exemplo, na Bolsa de Reabilitação de Construções Antigas para Habitação, não está, pronto, e não vir, não for atendido o seu pedido, né, no processo de alegação contrária, pode sempre reformular a equipa, portanto, meter um reforço e concorrer no dia imediatamente a seguir. O júri não reúne no dia imediatamente a seguir, como eu disse, isto depois vai ser, em princípio, de 6 em 6 meses. Pronto, também já referi isto da conservação e restauro. A parte de adjudicação dos projetos. Também acho que já fui referindo, portanto, o que nós vamos fazer é agrupar os imóveis mais pequeninos, em conjuntos, de forma a darem conjuntos uniformes, portanto não vamos misturar alvenaria com betão, etc. Vamos procurar que eles sejam enquadráveis numa dada bolsa. Vamos procurar também que as verbas envolvidas sejam semelhantes. Não fazia sentido, sobretudo quando se fosse por sorteio, não é? Estar a sortear um projeto de 300 mil euros e depois a seguir sortear um projeto de 5 milhões de euros não fazia sentido. E, portanto, nós vamos procurar que isto seja o mais uniforme possível. A Fundistamo vai preparar toda a documentação, vai indicar também como é que são calculados os honorários. Portanto, toda essa informação vai ser disponibilizada às equipas da bolsa em questão e as equipas depois dizem se estão interessadas ou se não estão interessadas. Pronto, vamos ver se o modelo será depois um sorteio para uma shortlist e que seguir depois de um concurso de ideias. Será um concurso simples, isto sobretudo para os arquitetos. Não vamos exigir painéis, isso dá tanto trabalho quase como fazer o projeto. Portanto, vai ser uma memória descritiva, evidentemente com elementos gráficos, que permita ilustrar a ideia, mas é uma ideia de arquitetura muito ligada à pré-existência e, portanto, que tem que ser construída essa proposta de concepção de abordagem com a engenharia de estruturas e com todas as outras especialidades para ficar uma proposta com substância, não é? Portanto, isso também posso comprometer-me aqui a dizer que terá que ser assim. Acho que já referi isto, acho que não me esqueci de nada. Deixo também aqui os contactos, por favor, se tiverem questões, depois desta sessão aqui em que vamos estar a conversar, podem enviar ali para o engenheiro José Matos Rodrigues, que é josé.rodrigues@fundistamo.pt, ele aquilo que souber dar a resposta, se necessário também fala comigo. Bom, muito obrigado, agora vou mudar para ali. Estou à vossa disposição. Não sou candidato, eu não sou candidato a bastonário. Vai estar, sim.
Portanto, esta é a terceira sessão. A primeira foi na sexta-feira na região centro. Eu depois enviei o PDF. Ontem estive no Porto, na sede da região norte, e também enviei há bocado o PDF. Pronto, eu não digo que seja... Hoje não será, com certeza, mas amanhã eu envio isso. É. Sim. Acho que é exatamente isso que fizeram nas outras... Não, mas repare, então, ainda bem que falou nisso, porque eu vou pôr o outro slide. Não, eu entendi que é só realmente enviar o... É apenas isto, portanto tem só que enviar o e-mail, pronto, o nome, o cartão de cidadão, para sabermos quem é a pessoa, e anexar o currículo no formato que tenha. Portanto, se for Europass, se for outro tipo de formato, não tem importância nenhuma. Isto serve apenas para nós termos um interlocutor dessa equipa, portanto não precisa indicar mais nomes nenhums, é só quem envia o e-mail que nos interessa e que depois vai receber o regulamento e os outros documentos para instruir a candidatura. E também não obriga a fazê-lo. Pronto, quer dizer, imagino que as pessoas tenham coisas mais interessantes para fazer de estar a enviar o e-mail e depois não terem de todo interesse em constituir a equipa. Mas por algum motivo pode alguma coisa falhar e não quererem submeter nesta altura e submeter mais tarde. Não é? É, nesta fase é, e até, como eu referi há pouco, na fase de instrução da candidatura também acaba por ser, quer dizer, temos sempre que ter um interlocutor, não é? E, portanto, quando tiver a candidatura instruída, submetida, tem que haver um coordenador para nós sabermos, porque não vamos estar a contactar todos, é aquela pessoa que é o nosso interlocutor. Mas depois, para cada projeto, é que interessa definir o coordenador de projeto, não é? Quando não há projeto, acaba por ser um bocado irrelevante quem é a pessoa que representa a equipa. Olha, sou eu. Eu sou o Fernando Mira Godinho, sou arquiteto, e queria falar de duas questões. A primeira prende-se com aquele aspecto que falou do número de anos de experiência de um arquiteto. Isso é verdade. A Câmara de Lisboa está a exigir, nas áreas de patrimoniais ou com interesse histórico, a obrigatoriedade de um arquiteto, pelo menos um arquiteto, estar inscrito há mais de 10 anos na Ordem dos Arquitetos. Portanto, isto é um esclarecimento que, pelo menos na Câmara de Lisboa, é assim. Não sei se nos outros municípios será assim. Já agora, para ser totalmente justo, o que eu disse há bocado é verdade. O arquiteto José Manuel Pedreirinho disse-me exatamente isso, mas também disse que, para ser coordenador de projeto, obriga... A 10 anos também. Não sei se era 10, se era 5. Acho que é 10 anos mas há também... Uns requisitos por parte da Ordem. Creio que é 10 anos. Aí não poderia ser um recém-inscrito na Ordem. Claro. Não é? Agora, eu respeito a opinião de toda a gente, acho que toda a gente tem direito à opinião. Não, eu acho um bocado absurdo, porque um jovem com 6 anos de experiência pode já ser um profissional fabuloso e ter competência para fazer... Era isso que eu ia dizer, quer dizer, eu, falando do engenheiro, não gosto de estar aqui a falar dos arquitetos, mas um engenheiro de estruturas que tenha andado nos últimos 15 anos noutra atividade qualquer... Claro. Não está habilitado para fazer projetos de estruturas, que claro. É evidente, não é? Certo. Portanto, a única coisa... Nós não vamos... Certo? Agora os arquitetos dizem qualquer miúdo de arquitetos. Certo. Mas repare, como nós vamos constituir equipas, não é? Eu quero acreditar que um arquiteto, vá lá, sem grande experiência, não vai ter por trás uma grande equipa, não é?
E, portanto, mas de facto eu dei a minha opinião, não é? Portanto, eu acho que deviam ser todos pré-qualificados. Pronto. Mas vamos nos centrar mais nas dúvidas. Acho que não nos fica bem sequer a nós engenheiros estarmos a discutir a posição da Ordem dos Arquitetos e eu, de todo, não é isso que quero. Eu só falei isso, que fique bem claro, para salvaguardar a minha opinião pessoal e também seria estranho eu estar a dizer os arquitetos não precisam de se pré-qualificar e todos os outros precisam. Portanto, eu tenho que justificar, se isso de facto ficar assim, porque é que foi. Pois. E eu não estou a dizer que vai ficar, portanto... Já agora tinha aqui outra pergunta, que sou o mesmo. Ah, sim. Que é sobre a questão dos valores para as obras. Há uma coisa que me está a preocupar enquanto técnico. Apareceu-me aqui há uns dias um teatro para fazer de uma câmara com 6 mil metros quadrados de área de construção e com um valor de obra de 3 milhões de euros. Isto quer dizer que a Câmara está a lançar um concurso para um teatro com 500 euros o metro quadrado. E tem acontecido que a maior parte destes concursos que têm havido têm aparecido vazios, porque ninguém concorre a essas obras, porque os valores unitários que estão a servir de base ao cálculo global da empreitada são valores que estão perfeitamente desajustados com a realidade, e eu queria saber se a Fundistamo está alerta para este tipo de problema, para que não, os concursos não apareçam vazios, certo. E para que, digamos, que os honorários dos arquitetos e engenheiros sejam dignamente pagos com dignidade, porque estão a aparecer também aí, o Estado nivela tudo por baixo um bocadinho, e é o preço mais baixo e o prazo mais curto, e isto é muito perigoso, é preciso, eu queria saber como é que estão a pensar fazer isso. Essa é uma questão muito importante. Eu como disse há pouco, nós não vamos pôr as equipas a competir pelo preço mais baixo ou pelo prazo mais curto. Portanto, isso vai ser definido, espero eu, com rigor. Portanto, nem podemos pagar principescamente, porque obviamente é público, nem queremos explorar engenheiros e arquitetos, porque não faria sentido, e também quem paga mal também não tem bom projeto, e a tónica aqui é no bom projeto. Eu tenho conhecimento dessas situações, que infelizmente são muitas, de concursos públicos e outros, públicos, privados por acaso não sei, mas públicos tenho conhecimento, que são abertos e são fechados sem concorrentes, e até casos em que depois são lançados novamente com um preço mais alto e voltam a fechar sem ninguém. Pronto, eu devo-lhe dizer que, para nós, a indicação que eu dei, e o Presidente da Fundistamo ao técnico que está a coordenar as avaliações, é de que procure fazer uma avaliação rigorosa, exata, não só do valor do imóvel, mas do valor das obras. Pronto. O valor do imóvel, como eles têm um método avaliador, não é, com base na reposição, o outro que é com base no rendimento, e depois cruzam aquilo tudo, e isto é feito por mais do que uma empresa certificada, eu tenho uma relativa confiança nisso. A questão das rendas, como está feito pelo Instituto Nacional de Estatística e desagregado, no caso de Lisboa, é por freguesia, portanto também nessa parte também não falha o estudo de viabilidade económica que nós fazemos por imóvel. Aquilo que me preocupa é precisamente a estimativa do valor das obras. Eu não sou especialista aí, não tenho competência para fazer isso. O que eu dei é a indicação a quem está a fazer e quem está a coordenar isso, que são também entidades contratadas, para fazer da forma mais rigorosa possível e com base nos valores de mercado. Pronto, eu posso estar a cometer aqui uma grande injustiça, mas a ideia que eu tenho dos avaliadores é que também andam um bocado atrás da realidade. Ou seja, quando o mercado está a subir, eles fazem sempre avaliações mais baixas do que a real. E quando está a descer, também vão atrás, também fazem avaliações mais altas do que o mercado está a praticar. É verdade. É. Sim.
Eu há bocado não desenvolvi mais, mas viu que eu pus uma tónica muito grande e dei uma importância muito grande à caracterização do existente. Pronto, isso é feito, acabei depois por não desenvolver, pelas tais equipas, LANEC, técnica, etc., que fazem, regra geral, trabalhos bastante bons, mas muitas vezes, não vou dizer sempre, mas muitas vezes ao lado daquilo que interessa ao projetista. Porque há uma visão diferente de quem faz investigação e de quem faz projeto. E, portanto, o que pode ser uma caracterização muito interessante e exaustiva numa dada perspectiva, depois pode não dar resposta àquilo que o projetista precisa. E, por essa razão, eu o que fiz foi um caderno de encargos tipo para dar a essas equipas, para definir exatamente o que é que queremos que elas façam. E eu só vou contratar, porque perguntaram-me no outro dia, porque é que só contrato essas equipas depois de ter contratado a equipa projetista. Por duas razões. A primeira é esta que eu estou a dar, que é, eu quero com o projetista definir o que é que vamos pedir a essas equipas para caracterizarem. Não é? Porque o projetista é que diz, olha, não, eu gostava de ter aqui um ensaio de macacos pelanos nestas paredes de alvenaria. Quer dizer, não se pode deixar isso ao critério apenas de quem vai fazer. Claro que essas pessoas são competentes e a opinião delas conta e tem que ser ouvida, mas o projetista é que vai fazer o projeto, portanto ele tem que ter uma palavra, a palavra mais importante tem que ser dele. Esta é uma razão. A outra razão tem a ver com já alguns casos que eu conheço, não são muitos, mas são mais do que três, de caracterizações que se fez dos imóveis, que estavam até, em alguns casos, em bom estado, mas, por exemplo, sem cobertura ou com a cobertura com falhas a meter água, etc. E aquela fotografia que se fez do imóvel, até ir para a fase de projeto e depois quando ia para a obra, até aconteceu haver colapsos parciais da estrutura, de uma estrutura que no relatório dizia que estava boa, ou que estava mais ou menos, não, pronto, estou a exagerar, isto para chamar a atenção que, desde que se tira a fotografia até que depois se vai para a obra, a evolução do estado de conservação do edifício pode rapidamente deteriorar-se. E, portanto, também não tem interesse em estar a fazer uma caracterização de forma muito prematura e depois já não corresponder à realidade mais tarde. Portanto, são as duas principais razões pela qual primeiro se contrata o projeto e depois é que se faz essa caracterização. Pode-se perder aqui algum tempo, é verdade, mas salvaguarda-se esta situação. Deve estar o arquiteto também, não é? Certo. Mas depois há uma pré-qualificação das engenharias. Como é que depois funciona em termos de adjudicação do trabalho? O arquiteto está sempre agregado àquelas equipas de engenharias, ou a equipa de engenharias pode depois trabalhar com outro arquiteto caso a caso, à medida que vão não, sendo... Portanto, o meu modelo era, e vou fazer força para que fique assim, era o arquiteto tem que estar numa, no máximo duas equipas, tal como o engenheiro de estruturas também pode estar numa, duas equipas, depois os outros é que podem estar até quatro. Mas quer dizer, vamos imaginar que o arquiteto está numa equipa. Todos são, se formos por aqui, porque eu ainda não disse que vamos, vocês têm depois que ver o regulamento que vai ser enviado por e-mail, esse é que vale, eu aqui estou só a falar o que está pensado e a ser negociado também com a ordem. Portanto, o que estava pensado era todos serem pré-qualificados. A ordem, por aquela razão, diz não, o arquiteto não pode ser, porque qualquer arquiteto está apto para fazer esse projeto. Onde se vai ver o resultado do seu trabalho, se é meritório ou não, é no concurso de ideias, certo? Portanto, o arquiteto vai já agarrado à equipa, se a equipa for inscrita na bolsa, está inscrita na bolsa, se não for, não está. Pronto. E o que eu acho é que um arquiteto, pode ser muito bom, mas ainda é novo, ainda não tem experiência, etc., não vai conseguir uma equipa para ficar inscrito na bolsa. Mas ficando, o que acontece a seguir é que há o tal concurso de ideias, de proposta de concessão, em que aí o que eu quero evitar, e peço desculpa aos arquitetos, mas não sei dizer isto, eu não sou político, eu estou num cargo de nomeação política, mas não sou político, então não sei dizer isto de forma politicamente correta. Eu o que quero evitar é que a criatividade de um jovem arquiteto desligado da realidade não possa ganhar um concurso.
Eu vou dizer porquê. Porque pode ser uma ideia muito gira e o júri também, se for constituído por pessoas que apenas tenham em conta a criatividade, até atribuem o projeto a esse arquiteto e a essa equipa, e a obra faz-se. Só que faz-se, se calhar, pelo dobro, pelo triplo ou do quádruplo do que poderia ter sido feito por uma pessoa experiente, por um arquiteto com uma equipa boa de engenharia igualmente experiente, que valorizem a pré-existência, que minimizem a intervenção, no sentido de atingir tudo aquilo que nós queremos, conforto térmico, etc., segurança, tudo isso, mas de forma, tirando o máximo partido da pré-existência. E, portanto, eu não quero nenhumas obras emblemáticas para aparecer nas revistas de arquitetura. Eu quero que se faça boa arquitetura e boa engenharia para oferecer habitação às famílias da classe média, em Lisboa, no Porto e um pouco por todo o país, mas sobretudo onde há pressão imobiliária, porque as pessoas estão a viver para a periferia. Portanto, o objetivo do FNRE não é reabilitar, não, é reabilitar para oferecer habitação. E, portanto, nós queremos que as pessoas tenham possibilidade de arrendar casa em Lisboa, até no centro de Lisboa, a rendas acessíveis, portanto, consigam, e que tenham uma casa que seja um bom projeto de arquitetura e de engenharia, que seja confortável, que seja segura, etc. Mas se isso puder custar 1000, eu não quero que custe 2000 ou 3000. E, portanto, eu não duvido que jovens arquitetos tenham uma grande criatividade, mas se lhes falta esta sensibilidade para uma intervenção de reabilitação, eu quero que participem, mas têm que participar como um engenheiro quando começa a sua carreira também como projetista, começa a trabalhar como pessoa mais velha, mais experiente, e vai adquirindo, através de formação e através de experiência, vai sabendo abordar melhor as questões. Uma empresa pode concorrer com 2 ou 3 engenheiros nesta fase de registro e depois, tendo depois equipas com eles ou não? Repare, na fase de registro não há equipas. Há uma pessoa que representa a equipa, não é? O que eu perguntei, não tem problema ser... Não, foi o que eu lhe disse há pouco. Nós, para já, empresas não nos interessa. Estamos a falar de técnicos. Mesmo na fase de instrução da candidatura. Só nos interessa depois saber qual é a empresa ou qual é a figura jurídica, como se organizam, como um consórcio de técnicos ou uma empresa ou um consórcio de empresas, quando ganharem um projeto e vos for adjudicado um projeto. Aí é que temos que ter, obviamente, do ponto de vista legal, para celebrar os contratos, etc., não é isso? Eu acho que havia aqui... Depois também estão aqui 2 senhores. Boa tarde. Boa tarde. Meu nome é António Fortes, sou engenheiro civil pela Universidade de Coimbra. Tive o privilégio de o ter como professor. Vou tratar de sempre como professor. Antes de mais, dar-lhe os parabéns pela clareza da sua apresentação. Portanto, eu tenho a minha experiência, a base de engenharia em Cabo Verde, um bocadinho também em Angola. Agora vivo em Portugal. Portanto, eu achei este projeto, este fundo, muito interessante. E com base em pequenas intervenções que já foram aqui feitas, eu queria fazer uma proposta, professor, que é o seguinte. Tendo em conta que é necessário, sim, ter, portanto, a responsabilidade, eu acho, por exemplo, enquanto engenheiro, a experiência que eu tenho, tendo em conta a grandeza de que foi apresentado, se é possível criar, por exemplo, uma bolsa de estagiários, onde se pessoas podem, por exemplo, falo de estudantes, terminam as suas formações, possam ter oportunidades de fazer parte, por exemplo, de uma equipa. Não sei até que ponto a ordem dos engenheiros pode ajudar nesse processo. Por exemplo, eu comecei a fazer contactos com alguns colegas meus, ex-colegas da faculdade, já estão a trabalhar, alguns têm empresas, mas tendo em conta as exigências que são feitas juntamente, por exemplo, com engenheiros séniores, eu mesmo, para mim, por exemplo, gostaria de ter uma experiência do género, participar numa equipa onde pudesse ter, por exemplo, um engenheiro com experiências. E tendo em conta que isto é um pouco aleatório e cria assim uma espécie de competitividade entre as equipas, entre empresas, tipo, quais são as pessoas certas, qual é o melhor engenheiro, o melhor arquiteto que eu vou contactar para fazer a minha equipa.
Eu posso contactar, por exemplo, colegas da faculdade, criarmos uma equipa, fazemos uma apresentação, mas não sei até que ponto poderemos ter experiência suficiente para, por exemplo, conseguir a adjudicação de alguma dessas áreas que apresentou. Portanto, eu deixo aqui esta ideia, não sei até que ponto pode ser possível enquadrar dentro desse projeto a nível nacional, que eu acho muito interessante, porque poderá evitar que, por exemplo, as famílias possam criar novos bairros, tendo em conta esse boom turístico que tem aumentado os preços das habitações, principalmente no centro dessas grandes cidades. Obrigado. Obrigado. Repare, a Fundistam não vai constituir equipas. Portanto, nós aqui somos... Apenas recebemos a intenção, para já, não é, de constituição dessas equipas. Mas as equipas, os técnicos é que têm que se organizar. Portanto, nós não vamos constituir nenhuma bolsa para além destas, não é? Isso, eu acho que a ideia pode ser interessante, mas isso tem que contactar os projetistas que estejam disponíveis para receber estagiários, etc. Acho que não consigo, infelizmente, ajudar muito, muito mais do que isso. Eu, no outro dia, também, numa das sessões, também me perguntaram se podíamos traduzir, já não sei que documento é que era, que era um documento interessante também de reabilitação, conjugar a parte térmica com a parte do património. Nós não temos aqueles 1.400 milhões de euros que eu falei ali, têm que ser utilizados para a obra. Ou seja, a Fundistam, como eu disse, não tem orçamento, não recebe nada do orçamento de Estado, vive única e exclusivamente das taxas dos fundos imobiliários que gera. E, portanto, é um orçamento bastante apertado e rigorosamente gerido, porque nós devemos ser, não digo a entidade mais supervisionada, mas seguramente das mais supervisionadas, porque nós somos uma entidade financeira e, portanto, somos supervisionados pela CMVM, pelo Banco de Portugal, portanto, temos os olhos todos postos em nós. Ali não se gasta um euro sem ser muito bem justificado. Por muito boas que sejam essas propostas que me fazem, de eventualmente nós acharmos que seriam meritórias de serem financiadas, mas infelizmente nós não temos essa vocação nem essa capacidade. Eu acho que havia aqui à frente, não sei. Boa noite, o meu nome é Paulo Reis, portanto eu tenho dedicado basicamente a projeto, a coordenação e projeto de estruturas, e gostaria aqui de abordar três situações. A primeira, congratulo-me que apareça uma iniciativa deste género, porque todo o setor do projeto está completamente abandonado em termos de haver iniciativas deste tipo que sustentem realmente que só conseguimos ter boas obras com bons projetos. Portanto, dou-lhes parabéns por esta iniciativa e penso que seria até bom isto ter uma continuidade e ser... fazer depois, por assim dizer, espelho noutras entidades públicas, né? A não ser só o preço e o prazo, como tem sido atualmente para o projeto. Da minha experiência, eu vou um bocado no seu diapasão, de que, e as câmaras até têm feito, portanto, esse trabalho, é que as intervenções nas zonas históricas mais importantes exigem experiência a todos os intervenientes, inclusivamente ao arquiteto. E nas equipas que eu tenho participado, um arquiteto que não tenha uma experiência de vida é uma coisa muito complicada, mesmo que nas engenharias existe essa experiência. Portanto, de alguma forma, articular esta situação com a criatividade, nem tanto ao mar, nem tanto à terra. Não é? O terceiro aspecto é já uma pergunta e uma questão que tem havido uma grande dispersão nos projetos, que é a questão sísmica. Portanto, o professor disse aqui bem que a equipa de projeto com os especialistas depois vão formar, por assim dizer, o caderno de encargos daquilo que será a inspeção, portanto, prévia ao edifício,
Agora eu pergunto, nestas guidelines que estão a fazer, como é que se haja algum caminho que esteja a dar uma orientação concretamente para a questão sísmica, uma vez que a legislação hoje em dia tanto pode ser cumprir integralmente o que a regulamentação de estruturas diz, como ir através do RERU e dispensar de alguma forma, portanto, essas verificações. Embora, já agora fazendo um comentário, o RERU, ao dizer que é preciso fazer verificação, alguma coisa tem que ser feita, que não seja só dizer que vou melhorar assim qualitativamente, não tendo parte quantitativa. Mas, de facto, a parte quantitativa era muito importante haver já uma orientação até para se poder depois definir os volumes de trabalho, etc., toda a situação que há. Se há algo já nesse sentido que possa ser feito nas guidelines. Ou não, se há alguma perspectiva, não é? Na parte sísmica, portanto, quem está a coordenar esse grupo é o professor João Azevedo, que é o presidente da SPES. E a SPES tem muito trabalho já nessa área, até de métodos simplificados de análise de edifícios de betão armado. Por acaso da alvenaria, não sei se já tem, também estavam a trabalhar nisso. Mas a ideia é precisamente fornecer esses modelos e dar essa indicação ao projetista de como abordar a questão. Não é estar a replicar o que já existe, pois também remete para documentação relevante, não é? Mas o objetivo do guidebook é precisamente esse. Sim, boa tarde. Eu chamo Pedro Barradas e tinha aqui uma questão que era mais uma curiosidade, que era que tipo de ativos é que estamos a falar? Portanto, estamos a falar de edifícios completos para reabilitar, estamos a falar de apartamentos, vocês têm essa noção ou essa expectativa? Isto ligando com outra situação, que é o seguinte, independente, como sabemos, nos centros das cidades, o mercado está inflacionado, o valor dos imóveis, pronto, é o valor real, e quando se faz a avaliação, o valor teoricamente deve traduzir a realidade do valor do mercado atual, por definição. E, portanto, o valor do imóvel já vai ser, nesta altura, não digo inflacionado, mas é um valor de mercado e sabemos que os valores estão altos. E, portanto, qual é que será a motivação do proprietário em trocar uma venda, eventualmente um bom negócio de imediato, a um modelo de rendimento, de renda, não é? Que é o que estamos aqui a falar, com um prazo no meio de... que pode ser significativo para montar, para fazer projeto e este processo todo, acabar a obra, podemos estar a falar de 2 anos, e daqui a 2 anos o imóvel até pode já valer menos do que vale, não é? Pronto, isto é questão, não é obviamente para pôr em equação o modelo, longe de mim, mas é para tentar perceber quais são as motivações do proprietário e quais são os tipos de imóveis que vamos ter no mercado para fazer para implementar esta metodologia. Depois tinha só uma questão relativamente ao orçamento de obra, mas seria a seguir. Muito bem. Bom, em relação ao tipo de imóveis, eu não referi isso de facto, mas não nos interessa frações. Portanto, aqueles 255 imóveis, ou 257, não sei de cor, são imóveis completos, não são frações. Relativamente ao estado de conservação, é que varia muito. Temos de tudo. Temos uns que são quase ruínas, ou mesmo ruínas, também temos, está só a fachada. Pode-se perguntar se isso é reabilitação, se não é construção nova. Pronto, mas a nossa lógica é também a regeneração urbana. Portanto, se está lá aquele terreno no centro da cidade, é bom para construir ali e oferecer habitação às famílias. Não faria sentido nós rejeitarmos porque interpretarmos de uma forma mais purista o conceito da reabilitação. Isso levava-nos por outros caminhos. Portanto, nós aceitamos, desde que esteja bem localizado, que sirva a nossa missão, que é a habitação em primeiro lugar e também a residência de estudantes, e cumpra o tal critério de viabilidade económica, nós aceitamos. A sua pergunta depois era como é que se convence as entidades participantes. Pronto, no caso desta fase, que são só entidades públicas, alguns não convencemos. Por exemplo, o Ministério da Defesa não é fácil.
porque têm a lei das infraestruturas militares, a LIM, eles têm necessidade de realizar liquidez para depois comprar equipamento militar, etc. Pronto, tem a ver com a política do próprio Ministério e, portanto, é legítimo que haja imóveis que eles não queiram entregar ao fundo. Eu andei atrás de quartéis, porque é ótimo para residências de estudantes em Lisboa e no Porto, e não tive sorte porque já estava destinado para venda, para encaixar dinheiro e tal. Mas ainda ficámos com alguns imóveis do Ministério da Defesa, portanto não é preciso vender tudo, se calhar fazia pouco sentido, e portanto, pronto, mas isso compete a cada entidade que detém os imóveis, no caso das entidades públicas, fazer essa avaliação. No caso dos privados, a situação será outra, quer dizer, claro que há pessoas que preferirão vender e realizar aquele dinheiro, mas depois metem no banco, a zero. Isto aqui tem essa vantagem de dar esse rendimento, mas isso vai depender muito de situação para situação, não é? Agora, quer dizer mais qualquer coisa, então esqueci-me, peço desculpa que eu ando bastante cansado. Não, mas a minha memória atraiçoa-me. Acho que estou satisfeito com a resposta. Porque, entretanto, se lembrar, eu coloco aqui a questão do orçamento. Pode? Não é para o fundo? Não. É para as entidades? Não, o fundo, portanto, o fundo, a única coisa, ou melhor, é para o fundo, mas o fundo não é fundista. Portanto, há que distinguir aqui. A Fundistamo é a sociedade gestora. É uma sociedade gestora de fundos de investimento imobiliário. Não, a sociedade gestora apenas gera. A sociedade gestora faz a gestão e recebe uma taxa por isso. O fundo de quem é, ou os subfundos, são de quem tem as unidades de participação. Portanto, a Fundistamo não tem. Portanto, só a sociedade gestora. O participante ou os participantes detêm 70% do fundo e a Segurança Social 30%. É assim para cada subfundo. E, portanto, recebem na devida proporção os 4% de rendimento. A Fundistamo recebe uma taxa, que eu agora não sei dizer exatamente quanto é que é, não sei se é 1, qualquer coisa, e, portanto, o rendimento que o fundo tem que dar não é 4%, 4% é o líquido, é o que vai para os participantes, é o que é distribuído pelas UPs. Mais a taxa da Fundistamo, mais não sei o que, isto dá um rendimento mais alto, que eu não sei dizer exatamente quanto é que é. O que as pessoas diziam é, então, mas como é que vocês podem ser competitivos, como é que isso pode funcionar? E dar uma taxa de 4%. Não, é simples, porque os fundos privados têm taxas de rendimento superiores e não estão a trabalhar 20% abaixo do mercado, estão a trabalhar no valor do mercado, mas também dão rendimentos superiores. Portanto, isto depende muito. As durações, já agora, as durações dos fundos serão de. Depende do modelo do negócio. A duração? Sim, a duração do fundo. Os fundos tipicamente têm uma duração de 10 anos, mas podem ser prorrogados por duas vezes. Ou podem ser liquidados antecipadamente e se a decisão é dos participantes. Por isso, já sei o que é que eu ia dizer há bocado que me esqueci. Que era no caso dos participantes, tipo, universidade é o caso paradigmático, que não quer alienar o imóvel. Sim. Portanto, não quer gastar dinheiro a reabilitar, porque não tem ou tem fundos próprios, mas tem outras prioridades, não quer recorrer à banca ou não pode, e tem ali o imóvel parado, a gerar despesa em vez de gerar rendimento. E, portanto, esse é um bom exemplo que eles estão interessados, porque a Segurança Social faz as obras, não é? E coloca-se aquilo no mercado do arrendamento, aí as rendas não é 20% abaixo do mercado, até é sensivelmente mais, porque nós vamos praticar as rendas que a universidade está a praticar, não para os alunos bolseiros, portanto, não é para esses alunos, portanto é para os alunos. Para os outros. Para os outros, exatamente. Só não percebi depois neste processo, e que acho que algumas pessoas falaram aqui, que há aqui um elemento muito relevante, que é o orçamento das obras. Não percebi se serão os projetistas a fazer e aí não. Pode ou não, se não. Não, não, não. Isso é no estudo de viabilidade económica é que é tido em conta, portanto é o terceiro é o terceiro elemento na equação, e devo dizer que é aquele que me preocupa mais, precisamente pelas razões que aquele colega que já saiu referiu, que é a instabilidade do
mercado, sim, neste momento. Mas pronto, esse, espero eu que esteja a ser bem feita essa estimativa e, portanto, isso define o preço que a obra não deverá ultrapassar, e o limite. E isso vai entrar e vai estar no contrato com as equipas de projeto. Mas isso será uma estimativa por metro quadrado, não é? É uma estimativa do valor global da obra. Mas sem mapa de quantidades. Porque os mapas de quantidades são feitos por projetista. É que em reabilitação, de facto, e fundamentalmente depende também muito da localização, porque há localizações, exato, de obras muito complexas e que aumentam o preço exponencialmente, não é? Situações de constrangimentos, de acessibilidades. Em reabilitação é muito perigoso fazer estimativas, na minha opinião, de obra, sem ter um mapa de quantidades. Eu não digo detalhado, de projeto de execução, mas minimamente detalhado. Isso seria o ideal para, pronto, ter um risco e, quase nulo. Agora, se for numa situação de análise de investimento, serve. É. Mas depois a seguir, pronto, acho que é. Por isso é que eu acho que é uma questão isso seria muito para, relevante. Não digo para anular, mas para minimizar muito significativamente o risco. Mas isso era inviável, porque está a ver, à medida que nos sinalizam os imóveis, nós temos de forma expedita dizer se estamos interessados ou não. Sim. Portanto, tem sempre que haver essa avaliação com o risco inerente. Pronto, pode acontecer, eu espero que sejam poucos casos, ter-se feito uma avaliação que depois na fase de medição e orçamentação se verifique. Ainda por cima, o mercado não tem dados desses, não é? Eu já tenho uma situação que... Nós temos situações... No mercado não existem dados que se possam comparar. E, portanto, volto a dizer, na minha opinião, em sede de análise de investimento para o negócio avançar, tem que ser, não é? Com uma margem de erro. Mas depois convém, de facto, fazer... Aquilo que lhe posso dizer é que nós temos uma bolsa de avaliadores, de empresas de avaliação, muitíssimo experiente, além de serem certificados, são muitíssimo experientes. Nós temos um elemento na nossa equipa que é o responsável pela coordenação de todos esses estudos, que é uma pessoa com uma experiência vastíssima nessa área. E, portanto, isso dá-me alguma tranquilidade. Agora, risco zero não existe. Não é? Nada. Maria Esperança Pinto, engenheira civil. Eu queria colocar-lhe o seguinte, para já dizer, quando eu comecei a trabalhar, já lá vão muitos anos, sempre me disseram, quando se quer que um assunto ande, nomeia-se uma pessoa. Quando se quer que não ande, nomeia-se uma dúzia. Uhum. E eu estou a ver estas equipas muito extensas. Se formos ver um projeto, tem cerca de 14 especialidades. Penso que aquelas equipas não chegam a 14 pessoas, mas para que cada um saiba daquilo que está a falar, o de águas só sabe de águas, o de esgotos só sabe de esgotos, o de estruturas só sabe de estruturas, o arquiteto só sabe desenhar. Penso que seria muito mais útil, se calhar, o coordenador ser exigido ao coordenador essa experiência e o resto recair sobre o coordenador. Claro que o coordenador tinha que ser um engenheiro. Em reabilitação, o coordenador tem que ser sempre um engenheiro. Não pode ser um arquiteto coordenador de um projeto de reabilitação. Mas desculpe só, é que eu não percebi a primeira parte. Era exigido ao coordenador essa ao experiência? Coordenador, qual experiência? O coordenador é que tinha que ter essa experiência, é que tinha que ter... Mas que experiência, desculpa? Experiência de coordenação? Não só de coordenação. De reabilitação. De saber o que é que se faz em reabilitação. E ele teria a sua equipa, jovens. Não tirar os jovens deste processo. Não, mas deste os jovens, desculpe interrompê-lo, os jovens não... engenheiros, os jovens arquitetos, não os tirar. Porque estamos a falar, então, isto seria só para pessoas já com uma certa idade, já...
Não, se calhar tem que ser, porque os mais velhos, se integrarem os mais jovens, na equipa é... Mas está lá o coordenador, que o coordena, que o ensina, digamos. Eu... Porque senão a responsabilidade será sempre do coordenador. E como disse, o coordenador tem que ser um engenheiro, não é um arquiteto. Porque na reabilitação, sobretudo se estamos a falar de imóveis que já estão construídos, que já pouco há de alterar em termos de desenho, quem é que tem peso ali? É um engenheiro. Eu daqui a bocado tenho que sair, que o meu pai não me deixa estar fora até tarde. E eu gostava de responder, depois podem ficar a conversar. Eu, relativamente ao coordenador, como sabe, melhor do que eu, normalmente é um arquiteto. Eu o que disse aqui na apresentação é que eu não obrigo a que seja um arquiteto, nem obrigo nem impeço. Ou seja, cada equipa é que deve definir quem é o coordenador. Mas só interessa saber quem é o coordenador para o projeto concreto, quando é adjudicado um projeto. E aí a equipa até pode definir quem é um arquiteto e depois no outro projeto definir quem é um engenheiro. Isso tem a ver com a equipa, nós não nos metemos nisso. Portanto, eu, Fundistamo, deixo isso 100% ao critério da equipa. Relativamente aos jovens, eu acho que há aqui um equívoco que eu gostava de desfazer. Nós vamos avaliar, ou aquilo que exigimos, é que as pessoas tenham competência para fazer aquilo. Repare, por outras palavras, é a pessoa que vai responsabilizar-se pela parte térmica ou pela parte acústica. E, portanto, se tiver, eu estou a pensar até em equipas que eu conheço de térmica, essa pessoa é que assina. Agora, o projeto pode ser feito, obviamente, com a colaboração de jovens, de menos jovens, de outras pessoas, desde que verificado por ele, e ele é que se responsabiliza, não é? Sim. O coordenador é responsável. Claro, toda a equipa é responsável. Toda a equipa, não será bem toda a equipa. O coordenador, porque não coordenou devidamente a equipa. Uhum. Portanto, tem que, aí é que ao coordenador é que deveria ser feita uma exigência, porque vai ter acrescentar uma responsabilidade que o outro não tem, embora assim no projeto. Claro que o coordenador, quando manda fazer um projeto de térmica, tem que ser uma pessoa que tenha competência para fazer esse projeto. Certo. O que nós queremos é logo saber também quem é essa pessoa e pré-qualificá-la. Pois, esse pré-qualificação é que me deixa assim um bocadinho... Acho que não era necessário. Estão a ter um trabalho inglório. A juntar pessoas, qualificar outra. Quando não precisavam ter isso. E voltando outra vez à primeira frase que eu lhe disse, quando eu comecei a trabalhar, que me disseram, se querem que um assunto, se acham que um assunto é para fazer, então nomeiem uma pessoa. Se não quiserem, é só para... Para ver, então no meio uma dúzia, que é o que estamos aqui a assistir, é a pré-qualificar uma dúzia de pessoas quando bastava uma para se fazer. Outra experiência ainda, eu trabalhei na Câmara Municipal de Lisboa, sempre que nós precisávamos de fazer trabalhos que era mesmo para se fazerem, era sempre uma coisa reduzida, uma equipa reduzida. Quando se deixava andar, então... Era uma quantidade. Portanto, é a minha experiência. Eu julgo que não retive aquele slide que eu apresentei em que a equipa pode ser reduzida. Portanto, pode ser um mesmo técnico responsável por mais do que uma área. Pode ser pela térmica, pela acústica, por outro. Isso é possível. Agora... Como? Não, o portfólio é só sobre projeto de reabilitação.
É. Posso fazer umas perguntas? Desde que esteja associado a uma equipa que seja qualificada e pode participar, repare. Olha, eu lembro-me, eu vou-lhe dar um exemplo, eu respeito todas as opiniões, posso concordar ou não, mas neste caso, quem está a definir as regras sou eu. Pronto, agora, eu lembro-me do meu amigo do engenheiro Câncio Martins, com quem me dou muitíssimo bem, e quando ele era professor convidado em Coimbra, onde ele lá estava, íamos sempre à quinta-feira almoçar. E lembro-me dele contar o percurso dele. Portanto, ele queria ser projetista de pontes e foi, na altura, à Junta Autónoma de Estradas. E disse, eu quero fazer pontes. E nunca tinha feito nenhuma ponte. E o que é que lhe deram? Deram-lhe um pontão. Ele fez bem, a seguir deram-lhe uma coisa maior. E depois deram maior. Exatamente, uma coisa pequenina, depois foi aumentando, porque isto faz-se, o caminho faz-se caminhando, com experiência. Não faria sentido dar a ponte Vasco da Gama a um jovem que quer começar a fazer projeto de pontes, não é? Pronto. É. Peço desculpa só. Exatamente, começa por trabalhar juntamente com uma equipa, com pessoas mais experientes, e vai fazendo currículo, e a seguir também já pode ser ele o responsável. É a minha perspectiva. Podemos ter opiniões diferentes. Posso colocar umas perguntas relacionadas? Já agora chamo Pilar Stikini Vilela, sou arquiteta, não sou engenheira. Da sua apresentação fiquei com uma dúvida objetiva, gostaria de ver esclarecida. Diz que nas equipas, para uma mesma área, pode ser apresentado mais do que um técnico. Eu pergunto se a experiência da equipa depois é contabilizada. Imaginemos uma área de estruturas, é que um técnico tem mais experiência em obra antiga, outro tem em obra nova. Então, a experiência dessa equipa seria, haveria uma ponderação entre a experiência desses engenheiros de estruturas. Como é que isso seria avaliado? Quer dizer, a equipa, no fim, vai ser uma única e, imaginemos, ficaria habilitada certo. A duas bolsas. Depois vai ser condicionada à participação de um ou do outro engenheiro. É uma exatamente. Questão objetiva que eu... Não, eu percebi, vou responder, mas primeiro explicar que a obra nova não entra na equação. A obra portfólio nova, é diria, só mas diz que a habilitação de estruturas em betão ou certo, estruturas antigas, foi assim que certo, dividiram. Exatamente. Bem. Pronto, aí avaliamos cada um dos técnicos, não é? E, portanto, o que pode acontecer é até que um tenha competência baixa e, portanto, não pode integrar a... nenhuma das bolsas, ou podem todos ter competência corrente, ou até haver uns que têm competência corrente e outro competência alta. Estou a dizer terem três para a mesma, por exemplo, reabilitação de estruturas de betão armado. Se forem complementares, não é? Eu diria assim, um é especialista, imaginemos, em betão armado, o outro especialista mas em... Mas são bolsas diferentes. Isso são bolsas diferentes. A equipa ficaria, poderia não, portanto, ficar habilitada às duas bolsas, ou seja, se os dois pertencessem à mesma equipa. Exatamente, portanto, podem os dois pertencer à mesma equipa. Imagino que um é especialista em reabilitação de estruturas de betão armado e o outro em construções antigas. E um é pré-qualificado com competência corrente e o outro com competência alta, por exemplo. Nas bolsas respectivas, não é? Agora dependendo também da avaliação dos outros técnicos, mas se fosse condicionada só por este, para a reabilitação de construções em betão armado teria competência corrente, a equipa para estruturas de alvenaria ou construções antigas teria competência alta. Se houvesse um terceiro que tinha competência baixa, esse não podia estar... Sim. Não podia... Portanto, na avaliação é condicionada à participação da equipa com aquele técnico naquela bolsa e exatamente. Com outro técnico na outra bolsa. Era exatamente. Okay. Exatamente. Pois outra questão que eu ponho e que se prende com esta... Com esta conversa à volta da pré-qualificação dos técnicos, que eu também discordo que haja diferença de critérios para os arquitetos e para os engenheiros. Aliás, porque só se está a ver o fator como sendo uma coisa, quase que sendo uma desvantagem para os engenheiros e uma vantagem para os arquitetos, e acaba por não ser. Não é? Também porque não acho. A equipa pode ter um arquiteto bastante experiente que vá trazer mais valias à equipa. Uhum. E que, de repente, ao não ser pré-qualificado, eu pergunto como é que é isto equacionado na classificação da equipa. O próprio arquiteto, como disse bem, frequentemente é coordenador de equipas. Exatamente. Tem experiência em múltiplas áreas. E como é que é equacionada a questão de ele não ser pré-qualificado? Então só vou contar com a experiência dos restantes membros da equipa? Não faz sentido nenhum.
Mas essa é a opinião da direção. Fora de ser arquiteto, eu não consigo fazer nada. Não, mas pronto. Mas isso é um assunto fechado, não faz ser... Não, eu devo-lhe dizer como é que o processo foi. Portanto, eu fui à ordem, apresentei a ideia, eles entenderam, e foi um equívoco, pode ter sido culpa minha de não ter transmitido bem que o que nós queríamos era colaboração de várias entidades e pessoas para desenvolver o regulamento. Eles entenderam que aquilo era uma proposta fechada, com a qual não concordavam, e disseram que não iam apoiar o FNRE. Bom, eu depois entendi que devia esgotar, porque queria ter a participação da Ordem dos Engenheiros e da Ordem dos Arquitetos. Acho que não faz sentido não ter o apoio das duas ordens. E, portanto, insisti. Na altura eu tinha reunido só com membros da direção, não com o presidente. E, portanto, pedi ao presidente da Fundistamo para insistir com o presidente da Ordem dos Arquitetos para termos uma segunda reunião. Tivemos uma segunda reunião em que constatámos essa intransigência da parte da Ordem. Portanto, para apoiar, havia dois pontos que, se não fossem satisfeitos, a Ordem não apoiava. Um deles era aquele de não haver sorteio e ser um concurso de ideias, que eu, pronto, como disse, até acho que a Ordem tem alguma razão, embora lá está a realidade, a prática, a teoria é uma coisa, a prática é outra. Portanto, se for só um concurso de ideias e forem 30 equipas, as equipas melhores, que estão cheias de trabalho, não vão participar, e daí eu... E também não faz sentido, se calhar, estar a exigir a 30 equipas para ter trabalho, para só uma ficar com o projeto. E, portanto, eu neste momento estou muito inclinado para defender esta ideia de fazer um sorteio para uma shortlist de 3, e aí são 3 ou 4 que fazem, concorrem. A outra questão, e aliás que foi apresentada em primeiro lugar, era a da pré-qualificação dos arquitetos. Portanto, eles recusam liminarmente a pré-qualificação dos arquitetos. E, portanto, a nossa posição ficou reduzida a isto. Ou aceitamos e temos o apoio da Ordem, ou não aceitamos e não temos. Como eu, entretanto, fiz uma proposta em que tentava acomodar isso, e veio uma contraproposta da Ordem, em que põe que o arquiteto tá, não tem equipa nenhuma, é feito um concurso de ideias de arquitetura, e depois o arquiteto que ganha é que escolhe a equipa pré-qualificada. Isso para mim é inaceitável, portanto, aí sou eu que sou intransigente e, portanto, das duas uma, ou a Ordem cede, que não acredito, ou não há, de facto, apoio da Ordem para grande pena minha, e aí provavelmente eu farei força para que se faça a pré-qualificação dos arquitetos também. Aliás, não haver pré-qualificação é limitar o papel do arquiteto ao design, que foi aqui um erro que foi dito nesta sala. O arquiteto é um... Isso foi dito, foi também, um comentário foi infeliz, que eu achei que não devia responder. Eu já agora... Técnico com conhecimento global, tanto claro, da arquitetura como das engenharias, não claro, sendo especialista, como é evidente, em engenharia, nem dominando essas áreas, deve conhecê-las. Não? Eu respeito imenso a atividade dos arquitetos e a atividade dos engenheiros. Eu devo dizer que me orgulho de, portanto, eu já trabalho na área da reabilitação desde 95, e quando ainda estava em Coimbra, como o curso de engenharia era e ainda é, e não estou a dizer em Coimbra, aqui no técnico só há uma cadeira de reabilitação, que sou eu, agora não sou eu porque estou na Fundistamo, estou cedido à Fundistamo, é o meu colega, o professor António Costa, que leciona. Anteriormente era o professor Júlio Appleton. Mas é a única disciplina de reabilitação. E, portanto, os engenheiros, quando saem, não estão preparados para fazer a reabilitação, ao contrário do que a colega que já saiu afirma, e as pessoas têm direito à sua opinião. Agora, eu acho que no caso da arquitetura é a mesma coisa. E, portanto, eu quando estava em Coimbra, propus a criação de um mestrado, isto ainda pré-Bolonha, já foi há bastante tempo, em reabilitação, ficou chamado Reabilitação do Espaço Construído. Foi uma iniciativa conjunta, fui eu o promotor, foi uma iniciativa conjunta do Departamento de Engenharia Civil com o Departamento de Arquitetura, que em Coimbra, ao contrário daqui do técnico, são departamentos diferentes. E correu muitíssimo bem. E havia uma cadeira de projeto de reabilitação, que ia do primeiro semestre ao segundo, eram duas cadeiras semestrais, porque não era possível ter cadeiras anuais, em que era um engenheiro e um arquiteto que asseguravam a cadeira. Portanto, era eu, ou cheguei a ser eu e o arquiteto Bandeirinha.
E eu lembro na primeira aula, porque eu obriguei os alunos a formar equipa e a trabalhar sobre casos concretos que ou era a universidade que tinha imóveis para reabilitar e que sugeria, ou foi depois, não foi a CERU, foi uma outra intervenção na Baixa de Coimbra, em que eram equipas de dois ou três, em que tinha necessariamente, obrigatoriamente, ter um arquiteto e um engenheiro. Logo na primeira aula, porque há sempre estas piadas entre engenheiros e arquitetos, alguém mandou uma piada, já não sei se foi um arquiteto ou engenheiro, se foi um engenheiro ou arquiteto, e o arquiteto Bandeirinha disse assim: eu nunca vi um bom engenheiro e um bom arquiteto que não se entendessem. E matou o assunto. Não houve mais piadas o resto do ano de arquitetos em engenheiros e engenheiros em arquitetos. Porque eu acho que é assim que deve ser vista a atividade e por maioria de razão, no contexto da reabilitação. Não sei dizer mais do que isto. Só com mais uma questão de caráter objetivo. Confere pré-qualificação de arquitetos, faz algum sentido estar a fazer com base no currículo dos participantes, se pode integrar ou não bolsas de habitação ou de residência de estudantes? Parece-me que a maior distinção entre a habitação e a residência de estudantes faz-se no conhecimento do programa funcional ao nível da arquitetura. Não é só, tem a ver com a parte da ventilação, com a parte das instalações, entre tudo isso, com a térmica, com a acústica, até com a segurança contra incêndio, portanto são exigências muito diferentes. Por isso é que aquelas seis estão desagregadas. Eu, com a experiência de trabalhar com engenheiros, acho que normalmente tem um conhecimento mais ou menos global para abranger as várias áreas. Mas repare, isso é um aspecto importante. Isto não impede que seja o mesmo técnico nas duas. Pode não ter participado. Mas eu lembro, um bom engenheiro pode nunca ter feito uma residência de estudantes. E não quer dizer que... Mas no caso das estruturas não há separação. É só em algumas. No caso das estruturas é estruturas que estão armadas ou estruturas antigas. Então, portanto, se é funcional, é só nas térmicas, nas acústicas. Exatamente. Portanto, por isso é que eu disse que isto é transversal. Portanto, na parte estrutural, o que me interessa saber é se tem experiência em reabilitação de estruturas de estou armado. Portanto, se já fez reforço de estruturas de estou armado. São técnicas e abordagens e avaliações completamente distintas das que são feitas em estruturas de alvenaria. Não é? Aliás, eu na cadeira que leciono no técnico de reabilitação, o que eu ensino são técnicas de reforço de estruturas de estou armado. Não tenho tempo numa cadeira semestral de falar das estruturas de alvenaria. Daí eu ter criado um mestrado, e agora no técnico provavelmente iremos também criar em breve um mestrado de reabilitação, porque são de facto matérias muito distintas e que precisa de ser lecionada em disciplinas distintas. Portanto, exatamente. Por exemplo, a geotecnia não há distinção, nem no uso, nem no tipo de estruturas. Mas isso depois, se olhar para a apresentação, vai ver que isso está lá separado. No regulamento, o que vai contar é o regulamento. Exatamente, está previsto. De que forma é que disse que os projetistas, eu sou Raquel Magalhães, sou engenheira civil, estruturas, disse que os projetistas iam ficar amarrados à estimativa orçamental da obra. Certo. Mas a estimativa orçamental da obra foi até numa fase inicial, como certo. Estava ali a dizer sim, o Pedro, não sim. é? No caso de uma intervenção em reabilitação, como nós sabemos, muitas das vezes não conseguimos aferir o estado real da estrutura e, portanto, não conseguimos aferir a profundidade da intervenção claro. Na estrutura, o que tem um grande impacto no custo final. Portanto, de que forma é que os projetistas ficam amarrados a esse valor pois. Quando ele é variável, não é? Eu percebo a pergunta. Pronto. Esta imposição tem a ver com a forma como esta ferramenta, como este instrumento foi montado. De facto, o financiador, que é a Segurança Social, só aceita participar se isto lhe der um rendimento de 4%. E, portanto, aí as rendas está controlado, o valor do imóvel também, a estimativa da obra não, nós queremos agarrá-la o mais possível. O que é que eu posso dizer sobre isso? Se se verificar, bem, em alguns casos, que houve um erro grosseiro, portanto, fez-se uma estimativa por defeito, o projetista não tem culpa nenhuma e demonstra que não está ali a gastar dinheiro mais do que o que seria necessário, nós temos que ter a honestidade de o saber reconhecer
e de corrigir isso sem prejudicar os projetistas. O que nós queremos com isto salvaguardar é outro tipo de situações, em que o projetista, e aí a culpa é muito dos arquitetos, pode querer fazer uma intervenção para deixar a marca e, portanto, que opta por uma série de soluções que vão encarecer desnecessariamente a obra. E isso nós não queremos. É na fase de projeto. Na fase de projeto. Quando o projeto é apresentado, toda a documentação é apresentado também esse valor que não pode ultrapassar aquele valor. Aparecerem-me propostas de trabalho em que vêm logo com valores de obra que são realmente inadequados. Eu não estou a falar de metade, mas às vezes menos 20% ou 30% do que objetivamente se pode atingir. Claro. Quer dizer, eu estou a imaginar uma situação objetiva em que escolhem três equipas, lhes propõem um concurso de ideias. Mas nessa altura já vai saber quanto um é que valor, é. E tem um valor. Já tem valor. Pode acontecer as equipas dizerem logo, olha, este valor não é possível. Isso pode acontecer. Pode acontecer. Portanto, isto no fundo, e é por isso que eu quero acreditar que isto não terá muitas falhas, porque há uma estimativa que é feita por pessoas que são experientes nisso, não é? Portanto, são esses avaliadores que têm muita experiência. O nosso técnico é quem coordena essas equipas contratadas, é uma pessoa extremamente experiente. Depois, o negócio, portanto, o estudo de viabilidade económico, é submetido quer ao participante em espécie, quer ao participante em dinheiro. Portanto, a entidade dá o imóvel e também a Segurança Social, que também tem os seus técnicos, também analisa para o estudo de viabilidade económica. E, portanto, isto tem muitos filtros. Se houver aqui um erro de avaliação, já aconteceu a Segurança Social, num caso, mandar para trás o estudo de viabilidade económica. Já não me lembro exatamente porquê, mas questionou lá alguns aspectos e o estudo foi revisto. Pronto, depois, passando estes crivos todos, há depois a fase de projeto, em que as equipas de projeto podem dizer, olha, esse valor é capaz de não estar bem, não é? Portanto, logo à cabeça, exatamente. Na fase de caracterização. O que eu estava a dizer é, na fase do concurso de ideias, não é? O que eu estava a dizer era, mesmo aí pode ainda passar, imagino que há um erro que passa aí e que passa ali, e depois na fase de medição e orçamentação é que se verifica que, pronto, ultrapassa por um erro de pronto, que tinha sido mal avaliado. Pronto, isso aí nós temos que saber reconhecer também nesses casos e pronto, corrigir e assumir o erro, não é? Agora, pode haver outros casos em que claramente aquilo ultrapassa porque as opções de projeto não foram as que conduziam àquilo que nós queremos, que é a mínima intervenção para atingir o tal desempenho adequado. Nesses casos, o ónus fica do lado da equipa de projeto, que tem que rever para baixar o valor. Uma questão que é, falou aí em imóveis em ruína, já agora sou Marco Carlos, sou engenheiro eletrotécnico e civil. Falou em imóveis, alguns dos imóveis caracterizou já ruínas, aí estaríamos a falar, ou em teoria, processos camarários. Eu queria perceber até qual é o limite desta equipa que se fala de projeto, até onde é que irão intervir. Para a parte da obra, parece-me que de facto a obra é controlada, é gerida noutro âmbito por uma outra equipa, fica a achar que o processo poderia ser melhor controlado se esta equipa de projeto tivesse algum acompanhamento até no seguimento da obra. Não tenho a certeza de ter percebido bem a pergunta, portanto... independentemente de ser ruína ou não, sim, tem de ser uma equipa de projeto. Exato. É? Mas pode envolver processos camarários ou não? No fundo não, isso vai envolver sempre processos camarários, sim. Portanto, isto precisa de autorização camarária, precisa também no o processo não é isento de burocracia.
Portanto, este instrumento foi criado assim e, portanto, não compete a mim também estar aqui a julgá-lo. Mas os imóveis, depois de serem sinalizados e de nós fazermos este estudo e dizermos que estamos interessados, depois ainda têm que ir aos órgãos próprios das entidades que os sinalizaram para aprovar. Muitas vezes, sendo entidades públicas, como são neste caso, têm que ter também visto o Tribunal de Contas. Há outras situações em que eles estão, portanto, tudo isto é do Estado, não é? Sim. Portanto, da Direção-Geral de Tesouro e Finanças. E em muitos casos está cedido para um dado fim que, entretanto, foi alterado e a entidade que o tem julga que pode dispor do imóvel e não pode, quem pode é a DGTF. Exato. E, portanto, há aqui uma série de passos prévios. Mas depois, como qualquer outro processo, precisa de aprovação camarária e de todos esses trâmites. Ah, então os legais. Então os próprios nós não temos nenhuma via verde. Pronto, no âmbito da reabilitação poderia suprimir aqui um conjunto de projetos, mas então pode-se estar a falar nos próprios projetos de especialidades na sua integridade. Para ruínas será necessário mesmo o projeto de estabilidade. Ruína vai ser praticamente obra nova, não é? Mas, exato. Mas pode haver outros casos em que algumas das especialidades não são necessárias. Por isso é que eu digo que a equipa de projeto, para um dado projeto, exato, vai ser um subconjunto, exato, da equipa que vai ser pré-qualificada. Em relação à realização da obra, é adjudicada pelo... Ou seja, a realização da obra é uma outra fase em que o projetista, esta equipa já não está... de todo envolvido. É suposto o projetista acompanhar a obra. É. Né? Portanto, isso, no contrato é sempre salvaguardado uma parte para acompanhamento da obra. Muitas vezes estes deslizes dos orçamentos, muitas vezes é porque, de facto, na realização seguem ou métodos ou materiais em que, ou seja, não cumpriram a integridade do projeto que está pensado. Não, mas por isso é que eu digo que nós vamos ter a equipa de projeto, vamos ter uma equipa de revisão de projeto, que vai acompanhar desde a fase de concessão. Portanto, com isto queremos minimizar, não digo eliminar, os erros de projeto, não é? E as falhas. E depois há uma equipa de fiscalização. Uhum. E a equipa de fiscalização, com a equipa de projeto e connosco, é que vai definir os pré-requisitos para o concurso da empresa de construção. Portanto, nós estamos a montar isto desta forma para ver se conseguimos a qualidade, assegurar a qualidade dos projetos e das obras. Está bem, obrigadíssimo. Pronto, eu neste momento começa a ser tarde para mim. Quaisquer outro, muito obrigado pela vossa presença. Quaisquer dúvidas que tenham, mandem por e-mail, por favor. E eu também vou disponibilizar o PDF da apresentação muito em breve. Tá? Muito obrigado. Eu vou mandar. Não, não, o PDF é disponibilizado a quem se inscreveu nesta sessão. Ah, sim. E provavelmente a ordem porá também no seu site, imagino eu. Outra bolsa. Pode ser a mesma. Como não raras vezes fazem visão do projeto, eu logo tenho as bolsas. Vou perguntar se querem também dar inscritas uma bolsa de visão do projeto. Outras.